Nosso convidado de hoje é médico psiquiatra formado pela Universidade Federal de Mato Grosso. Concluiu sua formação em psiquiatria no antigo Hospital Colônia, em Barbacena, Minas Gerais. Em Toronto, encerrou a residência com o um estágio no maior centro de estimulação magnética transcraniana da América do Norte. Hoje, ele compartilhará conosco seu conhecimento acerca das abordagens inovadoras em saúde mental e temas relevantes, como ansiedade. Depressão, TDAH, bipolaridade, dentre outros. Com vocês, Dr. Manuel Vicente de Barros. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente, gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nosso convidado de hoje é o psiquiatra Manuel Vicente Barros. É isso? Isso mesmo. Isso tudo, mano, falei é tudo, Vicente daqui para frente vai ser só Manuel. É, <laughs> a gente pode simplificar, né? a gente pode ficar mais íntimo. Mais íntimo. <laughs> Tudo bom, meu Tudo querido? Bom, boa boa noite. noite. Boa noite, Manuel. Seja bem-vindo. Boa noite, Alex. Boa noite, Ana. Olha, Feliz primeiro dizer que é um prazer ter você aqui, te agradecer pela tua presença. É uma satisfação. É... Eu confesso que não conhecia você antes da, da Casa de Vidro, uh -huh. né? Mas depois da casa de vida, torci para você entrar. Porque eu falei oh, assim: obrigado. tem que ter um psiquiatra naquela casa. <laughs> obrigado, sempre cai bem, ter um <laughs> né? psiquiatra. Eu no acho reality. que é digno, no mínimo é digno. <laughs> tem muito que trabalhar. Até para passar algum conhecimento, para observar de uma forma mais técnica, né? Torci e perdi, né? Acontece, <laughs> a gente não é a maioria maioria. É, quase nunca. E aí, quando você não entrou, eu falei, vou começar a seguir esse cara. E aí eu falei assim, gente, fala bem, fala coisas que são tecnicamente corretas, tem empatia, aconchego, Não, obrigado. gostei demais. E eu comecei a ir entrando ali, entro, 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 quando foi esse ano, você me arrebatou de vez, quando você fez, uma, fizeram uma pergunta, você respondeu, que vai ser... Na hora que a gente fizer o repórter Pipinho, ah, vai vir essa é? a pergunta. Na hora. Eu tô sem hora. saber o que, não que é. Não tem agora? problema. Tudo <laughs> Boa. Mas assim, muito bom o seu trabalho. obrigado. Tô falando, sabe, que não sei se pena, é. porque eu acho que uh, um programa hum. daquele ter uma visibilidade para que você pudesse passar pelo menos 10% do que você tem de conteúdo em psiquiatria seria maravilhoso para as pessoas. Pena que o público perdeu. Obrigado, obrigado. Que legal, <laughs> pena que, que legal. O público obrigado. Perdeu. Muito Quem obrigado. sabe, né? Um dia a gente vai ter essa oportunidade de é, falar mais saúde mental. Alguma pessoa que fala de uma maneira Light, suave e correta. Que é como tem que ser, né? Que é como é gostoso é. de falar, como né? Deveria como, como ser. Deveria ser, né? <laughs> né? Então eu queria que, para começar, você contasse um pouquinho da sua história. Porque você fez residência num lugar que é emblemático, é, mas gente. eu quero. Que, eu quero que você <laughs> me conte tudo assim, desde, desde infância. Você sempre teve esse desejo. Surgiu depois... Pois é, eu, eu lembro... Eu lembro que eu era criança, né? E aí eu cresci num condomínio enorme. Condomínio de casas. Condomínio de casas. Lá em Mato Grosso. Lá em Cuiabá. Cuiabá. Mato Grosso. É, uhum. então eu tava lá em Cuiabá. Eu sou de Cuiabá, eu sou cuiabano. pessoal é estranho que eu não tenho muito sotaque. É não verdade. tenho muito é. sotaque. É verdade. Mas é. eu não sei porquê exatamente, assim. Mas eu sou de Cuiabá. É, dá, dá pra pegar pelo R. E aí, a, eu morava lá. E era... Várias ruas, um lugar enorme, 400 casas. Tinha muita grama. Tinha muita grama, tinha muito inseto, tinha muito bicho. Assim, era a natureza. e... Você era dec... estava entrando no lugar da natureza. É, né? eu, eu tava, a gente tava entrando realmente. Exatamente. Era tipo um, tinha um matagal em volta, era uma coisa assim. E eu era meio fascinado com um bicho. Eu, eu tava lembrando, eu lembro até hoje, com certeza, assim, que eu era criança. Aí tinha a televisãozinha, tinha a televisão, eu tinha os meus canais salvos. Aí tava lá, Nickelodeon, cartoon, desenho. E tinha Discovery Channel e Animal Planet. Uhum. Sempre teve esses dois. Já <laughs> na memória. Tinha na memória. E eu era apaixonado por essa coisa de inseto, de bicho. E eu colecionava, super interessante. Ficava assim, era uma coisa... Eu, eu, depois de um tempo eu fui descobrir que eu era uma criancinha meio nerdzinha. <laughs> laboratório de Dexter, assim. Era uma uhum. coisa assim, eu uhum. adorava isso. E aí eu sempre fui muito curioso nessa coisa da biológica. E as pessoas me perguntavam, o que você quer ser? Eu pensava, biólogo. Quero ser biólogo, quero mexer com certo, biólogo, bióloga, mexe com a natureza tinha encantava. Ninguém da família hum. era da área. minha. Aí que tá minha mãe, minha mãe e meu pai eram farmacêuticos uhum. de formação, então eles tinham um laboratório. Então dentro da minha casa tinha um laboratório onde minha mãe fazia ainda tem, ela tem um produto com cosmético que ela vende e lá em casa tinha um laboratório. Então lá dentro tinha tipo corante, tinha coisa de experimento uhum. dentro da minha casa. Facinho. Gente, de, sempre teve era meio que um cômodo obrigatório. Na, nos lugares que a gente morou, na casa da minha mãe e do meu pai tinha um escritório é tipo um cômodo que para mim sempre foi natural, tipo tem a, tem a sala, o banheiro os quartos e o escritório e eu nunca parei para pensar que tipo eu dividia quarto com meu irmão tinha dois quartos na casa, mas lá em casa o escritório era meio sagrado assim, tinha que ter um escritório que ter. Uhum. tem que ter uma biblioteca que é, você se é, é. vira ali já é, que... é divide... tinha um templo de conhecimento. Tinha um ali local de silêncio, de, de quarto, de, de estudo. conhecimento, de estudo. É, tipo, você vai estudar, você vai fazer tarefa, vai ser lá no escritório. Uhum. Então, sempre teve o um escritório. Esse sempre foi uma coisa meio presente, assim, na minha vida, essas, esse conceito de, de estudar, de estudar. E fazer essa. ter isso como hábito, né? E aí, aí eu fui crescendo tal. Aí você chega ali no ensino médio, aí você fica naquela do que, que eu vou fazer. Nisso eu ficava, gente, eu quero ser biólogo, eu quero ser biólogo. Será que eu quero ser biólogo? Aí eu lembro de um tio meu que falou assim: olha, você tem que lembrar do que que você pode gostar como profissão e o que, que sempre vai poder ser uma curiosidade de sua vida. Tem uma diferença, ele quis uhum. te dizer assim: é. tem diferença. Tipo, você sempre gostou, sim, você sempre gostou de insetos, você era uma criança. Uhum. Repara como que você tá levando a, a decisão, né? E aí, nessa reflexão, veio a ideia da medicina. E aí a medicina, poxa, ela junta tudo. Ela junta tudo isso que eu gosto e ela. Traz muita coisa nova, que aí eu fui descobrir depois na faculdade. Então eu chegava, tinha aquelas perguntas: Nossa, por que, que você escolheu fazer medicina? Por que, que você escolheu fazer medicina? Aí ele falou: Porque eu gostava de bichinho. Aí eu falei: Gente, eu acho super legal isso aqui! Isso aqui é super legal! Não é uhum. suficiente essa resposta? Eu quero estudar isso aqui! Uhum. Isso aqui é muito legal! É muito, muito legal estudar o corpo humano, a química, Nossa. gente. Entender quem eu sou. Ah, é deslumbrante. E aí eu entrei, aí eu cheguei lá, tava lá. E eu lembro que falaram minha tia tinha uma tia que era médica hoje ela já faleceu e ela, ela dizia que da cabeça para do, do pescoço para cima a medicina tinha evoluído muito pouco É verdade. tipo a medicina ficava parada do pesco, pescoço pescoço para baixo a gente conhece muito sabe a ela né? né do pescoço para cima a gente não sabe tanto eu falei eu quero ir do pescoço para cima então é do pescoço para cima que eu vou Comando mestre, né? Ai, eu quero <laughs> e aquela coisa, aonde o povo não tá indo, eu vou indo. Você é vai onde? Ai. Eu vou, ninguém hum. tá entendendo. Aí eu cheguei achando, tipo, na minha cabeça, eu foi eu você neurologista. Neurologista, eu entrei também. A gente nisso, entra, né? Isso. Neurologista, eu vou ser neurologista, porque eu quero entender a mente humana, você neurologista. Aí quando eu fui estudar neurologia, fiquei, gente, mas isso aqui eu. Não tá tão legal uhum. quanto eu achei que seria. Uhum. Não tá tão... Tem aquela coisa dos nervos, a gente parece um, um, um boneco, boneco de né? ventríloco. É, um ventríloco. Assim, ventríloco esse né? Mesmo. Assim que a neurologia ela vai, vai nesse caminho, assim, eu fiquei... Mas não é exatamente isso. Só que eu não tinha... É ps... legal, mas não é... é, bacana. é bacana. Não, não é, é onde só eu, isso. É, mas eu quero mais. Não é onde Sim. eu tava indo. Aí, dentro da minha faculdade, não tinha cadeira de psiquiatria forte. Então, praticamente, não tinha psiquiatria. Uhum. Então, eu não tinha essa referência. Aí eu tive que ir atrás de ir na enfermagem pra poder estagiar. Eu sempre fui muito fim das contas, eu acabei fazendo muito mais amigos fora da faculdade, assim, no bloco das humanas e da... <laughs> das outras áreas do que dentro da medicina. E aí dentro da quando eu fui estagiar em saúde mental, aí acabou. Aí assim ali no terceiro ano de faculdade acabou, eu fui é, gente. Por aqui. É isso, é eu me encontrei, então é isso que eu tava buscando. E não é hoje em dia, vai nas faculdades, psiquiatria tá assim, no hype do mainstream, todo mundo quer ser psiquiatra, parece que, gente, parece que a gente é dermatologista, eu me sinto lisonjeado. <laughs> eu me sinto lisonjeado, <laughs> mas assim, na minha época não era assim. Na minha menos ainda, na Manuel, gente. na minha menos ainda, bote quase 30 anos. O pessoal antes. tinha gente de doido, e esquisito. né? Totalmente. É. Não, quando eu fui fazer psiquiatria, eu gostava muito de clínica geral. E aí eu era uma das primeiras alunos de clínica. E o meu professor de clínica, era um grande clínico, chamou, me chamou para dar é, plantão em emergência, no, onde ele, ele era diretor do hospital. E aí eu falei, ah, eu vou. Aí fui, papapá, primeiro plantão, aquelas coisas, eu fiz tudo, aprendi tudo ali. Aí quando chegou na renovação, eu falei assim... Olha, Silvio, eu gostei demais, te agradeço demais, eu sei funcionar, eu sei fazer isso, emergência, foi ótimo, mas eu estou indo porque eu vou fazer psiquiatria. Ele olhou para mim pálido e falou assim, tanta inteligência desperdiçada. Eu falei, vamos fazer o seguinte, é... você gosta do meu trabalho, não gosta? Claro, por isso que eu queria ficar aqui. Você está fazendo uma burrice? Fazer... O okay, que? Eu estou numa fase de fazer burrice. Se eu for, né? porque eu vou estagiar como psiquiatra, que me chamou também. É, se eu for não gostar, eu sei pra onde voltar, a não ser que você seja rancoroso. Ele, não. <risos> <risos> Ótima intervenção, é, Foi é. de uma habilidade. Não, meuzinho, as portas estão abertas. <laughs> Cara, eu fui, comecei a trabalhar com o outro professor, que era o Oswaldo Said, nunca mais deixei de trabalhar. <laughs> então, comecei a trabalhar no terceiro ano, literalmente. Que legal. Direto, atendendo já, que né? E a Passando gente visita em hospital. E como é uma coisa que ninguém quer atender em psiquiatria, todo mundo fala assim, ai. Ah, é... Tem um problema que. Você chama ali, chama ali o Manuel, Exato. chama ali, devia ter acontecido isso. É. Chama a Ana, que ela goza esse negócio. Pronto, socorro, aí. quinto ano. Quando chegava, delirium tremes não sei o que lá. E eu peguei professores na psiquiatria da UERJ. É, tinha a ala do pessoal mais psicanálise radical, que não, não sabia ver um exame. <laughs> e tinham professores da nova área, nova etapa Era ali, tinha o Oswaldo Said, tinha o Gerson Lax, que aí já me ensinavam, tipo assim, olha, é ciência. É isso, isso, isso. Então, no pronto-socorro, era muito fácil pra mim. Quando as pessoas... Eu ia lá, a pessoa, o que você fez? Conversou. Falei, meu amor, não posso conversar com o um tremes né? Olha pra minha cara. A pessoa está se batendo toda, porque tem insetos e cobras no seu corpo, que é o do álcool. Eu não vou conversar, eu vou medicar, né, gente? Pelo amor de Deus. Ah... Tá, mas isso não é mental? Não tem uma filho. lógica isso que vocês estão fazendo. Exatamente, Era, não como se a gente tivesse o psiquismo fosse um espírito, né? né? Que a gente tratava o um espírito. Não sei o que, que eles pensavam. <laughs> e graças a Deus, assim, segui, voltei pro anos depois pro Silvio agradecendo ele falou é eu perdi eu sei que eu perdi você para psiquiatria mas tá bom tá bom yeah, e a psiquiatria ganhou né A psiquiatria ganha quando a gente consegue se encontrar nela é, né? a exatamente psiquiatria cresce e aí foi, aí, aí foi nessa aí eu peguei me formei e eu sempre fui muito assim eu, eu, eu não sei é, eu sempre tive alguma facilidade para provas para provas processo seletivo essas coisas eu sempre gostei muito de estudar, entender a lógica e e uhum. focar e, e entrar bom de prova. Eu não eu, eu é eu sou bom de prova, eu descobri isso. Isso é outra qualidade que não tem nada a ver Gente, com Gente, é. é maravilhoso. É porque o conteúdo, você eu... é bom de executar a prova. Pois é, é eu, na verdade, eu descobri, eu, eu, acho, eu, eu acho que eu consigo fazer um, eu ler o que, que as pessoas que estão fazendo aquela prova estão querendo e, Entendi. e ir caminhando ali por aquele caminho. Mas você que escolheu o Barbacena? <laughs> então, eu só fiz o Barbacena. Uma prova. te escolheu. Eu só fiz pra lá. Eu só fiz pra lá porque eu tinha formado. E eu aí... adorava ir lá nas minhas férias. Ah, lá é lindo. É. Minas Gerais é lindo. Não, mas exatamente lá. Ah, lá em Barbacena? É, né? lá no, no, na colônia mesmo. Não, eu tava assim. Entre... E Barbacena, como todo, é lindo mesmo. Nossa, é, é aquela verdade, região toda. É, é Só que aí eu tava assim, me formei. Vou me formei pra fazer o quê? Aí tinha a possibilidade pra mais médicos, né? Assim, é, aí, isso. Vamos Foi que... no auge, né? Ah, eu no falei, auge gente, disso. É. Se eu não passar na residência, tá tudo bem, porque eu vou pegar uma cidadezinha no interior da Bahia, perto do litoral, e vou viver um Por ano ali, ali tranquilo, sem sofrimentos. <laughs> Sem neura. Uhum. Aí eu pensei, vou pra Bahia. Aí eu, inclusive, passei no processo seletivo pra ir pro interior ali, do lado do Morro de São Paulo, já tava tudo uhum. certo. E ao mesmo tempo eu fiz pra Minas Gerais, uh, porque era um a processo... A residência. A residência, porque era unificado, então era só um dia de prova. Eu não tinha que ficar viajando, fazer uma provinha e lá casa. e pronto. Acabou. Foi. E aí eu passei, aí, aí eu saí o resultado e tinha nota pra ir para Belo Horizonte e Barbacena. E eu tinha lido o livro do Holocausto Brasileiro. Uhum, eu, tinha me entend... eu sabia que ali existia uma história. Então eu falei, gente, isso aqui é uma experiência. Isso me. É. É aqui, eu vou para tem... onde o povo não quer ir. Ai, aqui não tem como eu desperdiçar é. de ver isso aqui na minha frente, né? Porque talvez quem, quem esteja ouvindo, talvez não tenha essa não familiaridade, tem esse... é, né? Mas é fantástico. Você tem aquela história, era um, era um hospital psiquiátrico, isso um mesmo. manicômio imenso, imenso é. que tinha o que existia de mais tecnológico na da época. É, da época. Que era levar as pessoas para um local que tinha uma doença grave que não conseguiam conviver em família e dar um suporte de cuidado para elas, só caso não podiam ficar é, retornando para casa, então uhum. era, um, era era morar, moradia era moradia, moradia delas era era uma é uma ilha no é. meio da você conhece lá Fantástico. é uma ilha no meio da cidade Toda tinha uma esta, estação de trem que chegava, que era o Isso. trem de doido. Que ficou é com a verdade. Verdade. É o trem de doido. Tem a é do brasileiro. Era o trem de doido, uhum. era Isso. que chegava ali. Essa coisa, Dizem que essa expressão mineira veio desse trem que chegava uhum. ali. E aí veio o, o conceito do localço brasileiro, porque é. foi esse lugar com muita gente realmente. Que apesar de serem cuidados com que. Tinha de melhor. Na época não tinha muita coisa. Não né? tinha muita opção. Não tinha muita Mas opção. Era, era o que tinha de melhor. Era quase como um tirar da sociedade. É, era, é. era um conceito de um asilamento Eu, mesmo. É exatamente. Né? Um asilamento. Tudo que estava à margem levava-se para lá. Ia lá. E aí, e aí ele, e aí ele se constru... acabou, se, acabou se construindo meio que uma cidadezinha, uma cultura é. própria, é, muito interessante, muito curiosa, porque tinham pessoas que até hoje estão lá, né? ainda elas, elas estão é. por lá. Uhum. Que chegaram e você não tinha o um nome. Elas não tinham um nome que de é registro. Porque a família deixou muito novinha e você não tinha a documentação tão correta, então você não sabe direito o nome, o oficial, idade, a idade, nada. que ano que nasceu direitinho. É muito isso. Teve muito isso né? mesmo. É. Era uma o indigência. abandono, né? É. Não quero, né? deixava lá. E ali acolhia todo mundo, então acabou é. que, por acolher todo mundo, é como hoje é, já. já trabalhei um tempo a gente trabalha um tempo no pronto socorro a gente vê essa coisa né a gente mas não tem onde botar tanta gente vocês vão receber mais receber mais é porque alguém tem que receber essas pessoas então ali acabou recebendo muita gente e com isso teve essa essas, essas essas esses registros de momentos em que existia uma desassistência não tava Total. dentro do ideal e aí criou essa essa coisa pesada que virou o holocausto brasileiro, hum. né? E lá tem uma história curiosa. Lá é um lugar assim. Eu não era da época, não era nada de ter esoterismo, coisa uhum. mística, de ser sensível. É, mas dizem que é bem hum. porque Místico lá, é. lá, olha só, lá chamava. Lá é um morro, tem um morro. Que chama Morro da Caveira porque parece o morro do Calvário, onde Jesus foi crucificado. Morro e da... era uma fazenda que era de um dos traidores do Tiradentes. E aí, lá tinha uma casa, que era uma casa grande, que tinha uma senzala. Eu morava, e tinha uma casa lá dentro <laughs> de morar. Eu morava do lado de uma senzala, que depois de ser senzala, então a energia já era assim. Pensa, Densa. Densa. Aí depois virou uma ala de um hospital psiquiátrico com duas mil pessoas internadas. Então assim aquele prédio ele tá de pé hoje. Olha não sei como que ele tá de pé porque se quem acredita em energia nessas uhum. coisas ali a coisa era pesada. E eu morava do lado porque lá dentro tinha uma casa lá dentro isso que era mais legal. Era tipo um Hogwarts da psiquiatria. Eu ia tinha uma casa pra gente morar, cada um com seu quarto, e a gente acordava, dormia com os pacientes existindo ali naquele mesmo local. Saía pra tomar café na varanda, tava um paciente andando. Aí você cumprimentava, tomava Bom café. Dia. Tomava café junto com ele. Uhum. E aí a gente viveu essa experiência. Eu vivi essa experiência três anos morando no Hospital Colônia de Barbacena. Você tá falando uma coisa da energia, né? Todo local é, que teve a escravidão. É, tem uma energia diferente. Uhum. Eu uma vez fui. Campos, né? Campos é uma cidade no, no estado do Rio que foi a última cidade no Brasil a, a acabar com a escravatura. Nossa! E uma vez, eu não sabia nada disso. Uma vez eu fui fazer uma bienal em Campos. É, fui, tá, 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 então me hospedaram no que era na época o melhor hotel da cidade uhum. e aí tá, fui, era um troço assim, você assim, andava, andava, andava para chegar no teu quarto era uma coisa, andava, andava, andava e à direita, tá, tá, tá. tá, aí de noite eu fui pro meu quarto e comecei a ouvir uma opção de barulho no corredor, falei gente, esse povo também, né? aí eu abri o corredor não tinha ninguém <laughs> Eu falei, bom. Oh. Aí liguei, liguei pra recepção. Eu falei, por favor, é, sabe se tem um grupo aqui hospedado que passa e faz barulho? Não, aí uhum. nesse andar só tá a senhora. Eu falei, mesmo? Nossa. Eu falei, isso aqui, eu tô ouvindo os barulhos. Ah, minha senhora, isso aí são os espíritos dos escravos <laughs> dessa casa. Falei, amor, tem um quartinho aí perto da recepção, eu posso dormir Bem sentada. Próximo, <laughs> não, mas eles não fazem nada. Eu falei, não, você vai me arrumar um quartinho e vai vir aqui me pegar. Isso aconteceu, <laughs> juro. Aí depois aconteceu a mesma coisa em Araxá. E Araxá foi pior, essa Arachá. história Arachá. dela. Olha essa história, conta mesmo Meu mim, filho, Araxá. É. Cheguei em Araxá para dar uma palestra para faculdade. E aí. Ela o, voltou o, com os cabelos em pé. O, o, aquilo foi. <laughs> Ai, aí estou eu na, na, na. Cheguei, fiz o quinta tá? O chofer me deixou. falou: falei, ah, vem pegar a senhora depois né, para ir para faculdade. Tá bom. Aí tá, chegou, pegou, voltou de noite, me deixou. Aí ele falou: a senhora vai dormir aonde? Eu falei, ah, lá no meu quarto. Posso dormir em frente à senhora? Eu falei, pode. Eu falei, não qual que problema, problema é? nenhum ele está no quarto dele, uhum. eu tô no meu, tá? E ele, a senhora pode deixar a porta aberta? Aí eu, opa, o <laughs> que, que tá acontecendo? Não, mas não perguntei nada. Eu falei, você costuma ter medo, alguma coisa assim. <laughs> Aí tá. Estou andando pelo corredor na hora de, de voltar pro quarto. Olhei para trás e falei: tem tá alguém me seguindo. Falei assim, mas eu olhei mesmo, não li nada. Aí eu continuei caminhando. Aí o meu, o meu quarto no final do corredor era à esquerda. Quando eu tô chegando perto do corredor, meu filho, eu vi Getúlio Vargas sentado na, na <laughs> foi cadeira. Verdade. Getúlio Vargas de pijama. Aí ah. eu falei, cara, eu tô muito doido não tinha bebido, não tinha feito nada. Eu tinha acabado a palestra, só tomo água. E de pijama foi como ele. Não sei. É. Aí, cara, passei correndo, desesperada. Aí liguei pra recepção e falei assim, querida, preste atenção. Eu acabei de ver um senhor baixinho. Eu não disse nem Eu que era nome. Getúlio Vargas. É. Né? Baixinho, sentado. De pijama ah, do lado de fora. Ah, isso acontece. Eu falei: como assim acontece? Falei assim: foi Getúlio Vargas que inaugurou esse hotel, minha senhora. Eu falei, ah, é? É. E o andar dele era o de cima, tinha uma suíte em cima do seu, mas de vez em quando ele desce. <laughs> eu vou não, dizer, não. não, ainda bem que ela não falou assim, olha, tem uma psiquiatra hospedada aqui, se você quiser conversar. É. Cara, perto, ah, ela. eu <laughs> entendi. Vai lá no psiquiatra. Ah, eu entendi, porque que ele queria dormir comigo, entendeu? Eu, ah, o cara. Sim. E aí, meu filho, deixei, fiquei eu e ele de porta aberta de noite, <laughs> a gente fica... <laughs> É um dilema não, entre fechar para é. o do Vargas, mas não é eu acho um... que tem uma energia densa é. nessa pois coisa é, da escravidão. Lugar. E aí, e aí depois a ah, o esse esse processo da psiquiatria né, da do, do, do início do século passado, era né? Horrível, né? Era bem pesado mesmo. E, e aí, então, tinha toda essa história. Então, foi um local de muita história, foi. mas que eu tenho muita tranquilidade de saber assim que foi incrível para mim estar em Barbacena. Achei tão interessante você se propor a, a fazer residência nesse local. Sim hoje muito lá lá é muito é, é assim foi uma vivência fora da regra total de residências médicas assim é muito foi muito engrandecedor, foi muito é. bom. E é muito mais uma coisa de empatia, né? Nossa, é, um, é realmente uma vivência da psiquiatria, que nem. Porque quando a gente vai ler, né, sobre a história da psiquiatria antiga, os fundadores da psiquiatria, eles tinham essa coisa de meio que estar morando dentro dos hospitais Exatamente. e conv, num convívio muito profundo com as pessoas que estavam ali sob o cuidado deles. E a gente acaba experimentando isso ali. É muito bonito, é muito legal. Dá pra conhecer. Aí eu conseguia trabalhar, estar em alguns CAPS, em alguns locais daquela é. região, que é muito as cidades são bem cuidadinhas assim então eu saí de lá a gente saiu de lá quem, quem se forma ali em Barbacena em psiquiatria sai de lá com muita com muita segurança assim com muita com segurança para atuar com bastante a convivência né é... Ai. Você não tem o medo do paciente, são pacientes crônicos, Sim. em geral, são pacientes esquizofrênicos crônicos, uhum. né? Assim, tem mais. Tem, tem essa coisa que você não vai ver outro lugar. E, você, e a gente consegue notar claramente o esgotamento dos recursos, por Exatamente. exemplo, de remédio. E a gente tinha um trabalho lá, existe um trabalho de ressocialização das pessoas que moram lá. Então lá tinha umas casinhas, são, eram residentes. Feito uma vila. É. Tem, tem, é porque tem as residências terapêuticas que são casas em que as pessoas moram na cidade. Barbacena uhum. é, a, é a cidade com mais residência terapêutica do Brasil, assim, Barbacena, juiz de fora, aquela região. E aí tinha umas casinhas dentro do hospital pra pessoa treinar como que, que vive numa Viver casa, numa, casa. numa casa. Quero que... café. Então vou ter que fazer um café. Uhum. Ali Vamos treinava jogar. todas as atividades de vida diária, convivência, Isso. tudo. Isso. Você tinha as T.O.s, cuidavam e a gente ia nas casas, visitava é, eles. Muito fantástico. E era uma casa mesmo. Então você, então a gente aprendeu. É a quase gente, um hospital de. É, é, a uma gente proposta. acaba pegando a pessoa em todas as possibilidades uhum. dentro da psiquiatria, assim, desde um ambulatório, ela indo no consultório, ela é em surto, uma crise, precisando ser internada. Ali. Ela crônica e ela voltando Num 40 processo. anos depois é. para a sociedade. Então é muito, muito completo, é muito. assim, essa, não, essa. É poder literalmente ver a evolução das coisas mesmo. Né? E, e intervir diretamente nisso, né? Participar. Sim. Eu acho lindo, porque em qualquer outro lugar você não teria isso. Com certeza. Não teria. E aí eu acabei. E aí, no final das contas, aí a psiquiatria. Aí de lá, acabou que a gente consegue fazer os estágios fora, né? Aí eu fui parar no. Como é que você Caladá. foi parar no em Canadá. Toronto? Gente, eu... Não, mas gente. foi a partir dali... Foi a partir dali, foi dentro da residência, porque ah. na residência a gente pode fazer Aí isso. Ali você já tinha escutado <coughs> a palavra estimulação? Não, a história da estimulação, ela é, ela é, muito, ela é muito curiosa, porque foi uma da, foi assim, de longe... A questão da estimulação hoje é, é, é algo que eu, olhando pra trás, eu falo, como que isso aconteceu na minha vida? Eu não consigo é, nem Vamos acreditar. falar, gente, estimulação magnética transcraniana. É, vamos explicar o que que é isso. Exatamente. A gente vai falar da estimulação magnética transcraniana, que é um tratamento de neuromodulação. Uhum. Eu, gosto de, eu gosto de contar, assim, que a, a psiquiatria, a saúde mental tem dois pilares, que é onde a gente sempre se ancorou bastante. Medicação e terapia. Uhum. Voz, comprimidos, Isso. né? Prescrever, conversar, entender, Orientar. modular. O... É basicamente assim que a gente modula Sim. o comportamento e ajuda as pessoas hoje, né? Mas existe esse outro pilar que é, ele é pouco falado, mas ele é revolucionário, que é a neuromodulação, Exatamente. Né? A neuromodulação é um outro pilar que corre... Quase que em paralelo a esses, outros a esses outros dois, né? Conversando, claro, mas é, de uma forma muito diferente. Que a gente conseguia intervir através de eletricidade ou magnetismo no cérebro, né? Então, esse que é o negócio da neuromodulação. E aí, eu não tinha muito de neuromodulação. Uhum. Eu tinha visto ECT. Você nunca tinha ouvido falar. Eu tinha visto eletroconvulsoterapia, eletro né? Que é um tratamento específico é. que tinha lá em Belo Horizonte. Eu tinha visto. Mas aí, eu... Queria fazer meu estágio fora do Brasil. Então, vamos Isso já era Brasil. uma coisa. E Eu não certa. acho engraçado. O ECT, na minha época, não tinha nem estimulação magnética. A estimulação uh -huh. magnética foi uma coisa muito que é, eu botei muito na, na clínica em 2013. Uh -huh, né? uh -huh. Então, 10 anos atrás. Mas uh -huh. eu me lembro que um, ECT era uma coisa, primeiro, que eu não acho tão eficiente assim. Porque as pessoas falam assim: ah, quando tinha risco de suicídio, você uh -huh. tirava. Você tirava por 10 dias. Porque a pessoa é. saía, ia para a e. É, pô, que nem é. Dar um, é que nem um um, é. uma né? O coração cardíaca, voltava né? volta, a bater, volta a exatamente. Né? Mas daí você não foi. Você vai ter que ter um tratamento ali para. Uhum. O que é um pouco diferente com a estimulação, né? é. A estimulação tira. E, e você consegue manter, é. né? Exatamente. consegue manter. Então, conta aí. Ah, mas mas aí, aí o que aconteceu foi: eu vou... você sempre quis viajar é, é, fazer alguma, alguma coisa, coisa fora, fora do, do Brasil. Quero não sabia o que que era. Ainda. Era um estágio fora do Brasil. Aí eu pensei: nossa, eu vou para França. Vou para uhum. França. Comecei a pisei lá. Primeiro dia já falei: vou para França. Não sabia de nada, não, uhum. não sabia uhum. nada de psiquiatria. Vou para França. Porque eu calculava que eu tinha que aprender francês, então era melhor eu começar logo. Aí eu comecei a fazer aula de francês uhum. durante a residência, fui, fui usando lá francês. Lá em Barbacena. Lá em Barbacena. É, uhum. Lá em Barbacena tem tudo, lá tem professor de francês. <laughs> lá é ótimo, uma cidadezinha <laughs> pequenininha, mas é uhum. tudo. Lá resolve. Comecei a estudar francês, estava já bem no francês, no segundo ano de residência, aí tinha que começar a definir, né? Vamos começar Sim. a definir. E vamos para onde, vamos para onde? Aí. Eu gosto de ter esses professores que chamam a gente, assim, a realidade. Fala assim, olha, todos os protocolos que a gente segue são canadenses. O Canadá tá com a psiquiatria, uma das mais avançadas do mundo. Larga a mão é. de França e vai pro Canadá. Perfeito. Aí Acorda, garoto. Você, me... é. você, é. você quer um ir para França ou você quer... Você quer ir passear, <laughs> você quer aprender, você quer ir fazer o quê? Eu falei, realmente, faz total <laughs> sentido, sentido do mundo. Aí tinha, a gente, tinha há uns 10 anos atrás, tinha uns residentes que tinham ido para Toronto. Lá em Toronto tem muitos brasileiros na psiquiatria. É mesmo? Tem muitos brasileiros. O pessoal do Camart, se você vai ler, o Camart é, é uma rede de cuidado em saúde mental lá no Canadá. Tem vários brasileiros envolvidos. Que bacana. De alta qualidade, assim, são, eles produzem muitos artigos, muita coisa boa pelo Brasil. E aí eu entrei em contato, lá tem um centro de... É, Centro de atendimento em língua portuguesa. Português em Toronto. Em Toronto, a, ter, a terceira língua mais falada de Toronto é português. Primeira é, é francês, não, primeiro é inglês, é inglês, inglês francês, francês português. e português. É. Porque tem uma colônia portuguesa de Portugal lá. Que é. legal. Então ali tem bastante gente assim, tem bastante gente fala, falando de português. Aí fomos para lá. Quebec, só você não Sou... fala nem inglês? Não. E aí o meu francês no fim das contas eu, não é. usei, eu só usei para eu saber mesmo, Sim, só para uma raiva quando começar falar. É. É. Pois é, só isso. Quebec é terrível. <laughs> e aí, e aí a gente pegou, <coughs> estávamos lá, e, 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 tinha definido vou pro Toronto, então vou fazer o que mais lá. Já sei que eu é. vou pra Toronto. O uhum. que mais que eu vou fazer? Aí eu fui pegar. Eu fui atrás por conta própria nos sites, assim, ver quem que eram os médios que estavam trabalhando lá. E comecei a mandar e-mail. E aí eu vi um da estimulação magnética, gostei muito. Começou, é um cara gostei, assim. Então você isso. foi para Toronto, não era. Eu é, ia pra Toronto. Mirando não a não estimulação. Não era isso. Não tá. era isso. Uhum. Mas eu descobri que tinha estimulação lá, não vi nada disso na residência, a gente hum, não é. vê isso. Não vê, a Ninguém tá nem curr... fala. Não tá nos currículos, uhum. não tá nos, na maioria dos congressos. E aí vamos para lá. e Ele me respondeu. Um pesqu... Jonathan Downer, ele é um dos maiores pesquisadores do mundo em simulação magnética. Eu nem dimensionava isso quando o ele. O tamanho disse, do homem. Eu estava indo? Depois que eu fui descobrir. Os protocolos <laughs> dele são maravilhosos. Ele respondeu meu e-mail assim que eu mandei na maior inocência, assim, oi, tudo bem? tô muito curioso, queria que você recebesse tal uma coisa receber. bom, onde não tem concorrência é melhor. É. Né? Gente, Pouca gente mandava o e-mail para ele. Provavelmente. não foi respondido. O é. e-mail é. foi respondido rapidinho. É. aí Eu falei, beleza, bora então, bora lá. E foi. cheguei fomos com essa estimulação magnética enquanto eu fazia o estágio de estimulação magnética enquanto eu tava lá entendendo um amigo meu me liga que era psiquiatra e ele tinha uma clínica de estimulação magnética lá em Cuiabá Olha. recente há um tempo atrás que ele, ele não sabia que você estava lá ele não sabia que eu estava fazendo e ele falou você não quer vir trabalhar comigo aqui eu faço, trabalho você está assim, ah, fazendo um estágio de estimulação magnética Aí ele parou o quê? Ele, deixa eu te Sério? ligar. Sério? Deixa eu te ligar. A gente tava tá falando do Facebook uhum. Deixa eu te ligar. Aí o que, que você tá fazendo aí? Me fala. <laughs> o que que é? Eu falei, eu tô nesse centro, é o maior centro da América do Norte de estimulação magnética. Tem, tinha, tipo, 15 máquinas funcionando é. ao mesmo tempo. Uma coisa maluca, assim, filantrópica. Então, as pessoas é nem pagavam Olha. pra estar tá lá, assim. É uma coisa muito bonita, é, é estimulante é. de estar tá lá. Eu falei assim, não, peraí. Não, para. E eu tinha passado. Ah, aí tem esse detalhe. Eu tinha passado para psicogeriatria em Belo Horizonte. Então eu ia subespecializar em geriatria, né? Psicogeriatria uhum. é, a, é o ramo da de estudar a, a geriatria na psiquiatria. Eu já tava tudo certo, tinha passado, tinha feito matrícula. Aí ele falou: Não, peraí. Volte pra cá. Não vem. é isso que ah. você vai fazer. Você vai vir pra cá e tal. E aí, de novo, aquelas coisas assim. Eu sou muito. para decisões importantes. Normalmente eu consigo me decidir rápido. Mas eu adoro ouvir. Uhum. Eu ouço... A... Se uma pessoa chegar, tiver um bom argumento, uma... algo que faça sentido... Isso é bom. Eu tô aberto a ser convencido. Claro. não vou ficar preso na minha ideia uhum. inicial, né? E aí, de novo, eu falei... Que realmente isso faz todo sentido. Eu tava com o Rafael lá. Realmente lá, isso lá. faz, todo, isso todo, faz sentido. todo sentido. É novo. a frase dele. Realmente faz todo realmente, sentido. Isso faz o Rafael foi tudo. com você? <laughs> ele, tava junto, ele tava junto lá. A gente tava junto. A gente ficou lá no... Numa... É, morando lá do hospital, eu, hum. e... Olha que bacana. eu ia a pé, era, era inverno, 80 centímetros de neve, de neve. aquela uhum. coisa assim, é. andando de trenó na rua, é. pra é. tomar café da manhã. A gente não se acostuma é. Não se acostuma, mas eu ia, eu ia pra academia, uhum. fazia, fazia tudo, tudo. É. ia pro hospital a pé, fazia, tava, tava bem, foi uma vivência bem legal, assim. Uhum. E aí, aí a gente pirou e falou assim, como assim? Já vai para Cuiabá? Já para Cuiabá? Já vai voltar para Cuiabá? Ele já tinha despedido da família, <laughs> tinha tido festa de despedida, <laughs> a mãe tinha chorado, tava todo um <laughs> drama assim. Ele tinha todo despediu, mudança completa. Vamos para Belo Horizonte, tava olhando lugar para lugar em Bruno eu falei não, não voltamos. para A gente vai Cuiabá. cancelar essa matrícula Volta de e eu vou para Cuiabá, uhum. estou sendo chamado, vai lá, vamos lá. E aí realmente, tudo se encaixou assim, ficou muito bom, é incrível, né? Aí eu voltei para trabalhar com estimulação magnética e eu já eu lembro, eu lembro até hoje do primeiro paciente que eu vi com estimulação magnética de tratamento com estimulação magnética, porque eu cheguei assim muito Gente, será que esse negócio é verdade? Você vai? Não pode ser. Magnetismo para tratar uma depressão? Como que é isso? a pessoa vai melhorar? Não ela tá nem melhorar. tomando banho. E eu não lembro nada. que eu vi uma moça, era retorno dela, já tinha começado, tinha começado a fazer um mês que ela tinha feito, uhum. né? Um protocolo ali inicial, umas 20 sessões. Ela fala assim, nossa. Eu tô muito melhor, né? Eu, antes eu sentia muito medo, era muito insegura. Tava muito... Era uma moça que parecia até borderline, uhum. pela descrição uhum. dela, era aquele sofrimento, uhum. aquela coisa que é, é, bast... bastante angustiante de muitas é. formas de, de angustiante. Uhum. Não é só um jeitinho de ser angustiante. E aí ela falou que tava melhor, falou assim, agora tô conseguindo levantar, tô conseguindo fazer não sei o quê. Aí eu peguei o prontuário dela e falei: essa é a mesma pessoa? Não pode ser. É a, é a mesma dos que está atingindo, tá Ela parou ela. de ter aquelas pensamentos aquelas pensamentos neuro, intrusivo, intrusivo, aqueles pensamentos intrusos, Aquelas pensamentos intrusivos, Foi ficando mais calma aquele Célio. Hum. Foi gente que, que não é possível. Não. Não, não é possível. uma disposição, isso. uma vontade de se arrumar um pouquinho funcionando, mais. Funcionando, funcionando. Né? Funcional, Entendendo, com autocrítica, com percepção é, é, de si própria, voltando. Volt... Aí, ah, sim, claro, né? Tristeza, choro. Isso, uhum. tu, tudo isso aí ia, ia embora. Mas o que mais me chamou a atenção foi essa mudança. Você está falando uma coisa fantástica. A, a estimulação magnética transcraniana. Trans Além de melhorar, os pensamentos negativos, a disposição física, tá, tá, produz um efeito que eu sempre reparei que é autopercepção. É. Que a maioria dos pacientes nunca teve. Uhum. E tem um outro efeito, não sei se você já notou, não é em todos, mas em alguns um relato de começam a abrir um portal de pensar né, em espiritualidade. É... É, é, é bem impressionante, é porque a explicação... Não são cultiva, todos, tá? Né? Não, mas são tem todos. gente que fala assim, engraçado, eu tô sentindo, aí eu falei, gente, não é normal. É porque como... parece, a estimulação, assim, até neurologicamente, uhum. é bem legal, porque parece que ela facilita a capacidade da pessoa de resolver problemas, capacidade é. executiva de resolver problemas de vida. Então já a gente parece vê, que traz uma clareza para ela. A assim, gente vê coisas assim de decisões uma venda importantes. Dos olhos, sabe? É, isso mesmo. Não, eu mudei de emprego. Eu uhum. saí daquele emprego e não fazia bem. É, uma decisão. É, eu não quero mais de ver aquilo. Uma decisão relativa a casamento, uhum. relativa a trabalho, muito significativa Exatamente. que acontece assim num período muito curto. E esse aspecto da espiritualidade Você notou? chama a atenção. É, é, a explicação que eu tive isso tudo eu aprendi ah, muito tá, lá. Vamos lá. F muito lá, que é... Parece que a circuitaria, o circuito neuronal que a gente consegue estimular é muito próximo da meditação. Então, uhum. parece que a capacidade... Tudo isso que a gente tem com a meditação acontece na estimulação magnética. Mas eu brinco que é você passar... Involuntariamente. Passa... Sem Aham. querer. Uhum. É você passar sete anos no Tibete em um mês, assim, ser é colocado... Você é. volta diferente, né? Porque, assim, você estimula uma área, uhum. mas, na realidade, você tá mudando a circuitaria, uhum. os circuitos elétricos, de tudo que está muito próximo. Então Sim. você tá ali em F3, mas você também está pegando um giro símbolo, anterior, que é. é um lugar muito ligado a essa coisa da fé, da espiritualidade. Então, assim, é uma coisa que eu acho que ainda vai ter um avanço fenomenal. É, é, muito, é muito bonito, porque se você começa a ver, você percebe que a gente pega os caminhos que existem no cérebro o que já está desenhado ali dentro aqueles circuitos que já existem e eu trabalho com eles Exatamente. a gente facilita esses circuitos a se fortalecerem é. então é uma intervenção que ela é muito limpa Comparado com as outros recursos que nós temos, né? Porque a medicação ela poucos vai... efeitos colaterais. A medicação ela não tem um mapa. zero. Não. A medicação não tem um mapa. Não tem do nem GPS. É. Não tem. É. Gente... Ela vai dizer, ah, eu só quero ir lá. Não naquele vai. Lugar. exatamente. Ela vai para todo lugar. Ela vai para todo vai pra lugar. lugar. Ela vai pra tem tudo. tanto efeito colateral. Vai para é. fígado, vai para estômago, isso vai para isso mesmo. Poxa. E aí a, a estimulação ela tem essa coisa de direcionar. Exatamente. A região que é. você quer pegar com mais facilidade, que você quer estimular ali. E Exato. aí eu fui, aí eu me entrei nessa, Aí eu entrei dentro desse dessa, desse universo, dessa Paralá. clínica. Você dessa clínica pra... voltei para Cuiabá. Uhum. E desde então eu me mantenho trabalhando com estimulação magnética transcraniana. Lá na clínica. Lá na clínica. E vê o Ai, povo e é muito voar. é muito diferente porque uhum. aí você consegue trabalhar o processo terapêutico, ele fica muito diferente, ele anda mais fácil, muito mais. ele anda mais rápido, você consegue tem uma coisa que eu. Eu acho que eu já, já, já vi você falando. O quê? Que a gente tem. Às vezes na psiquiatria, a gente tem um limite, assim, do remédio, ele consegue ajudar até certo ponto. Chegou e às assim. vezes a gente se coloca numa posição, como médico, de querer convencer a pessoa que aquele é o limite que ela pode chegar. Assim, olha, é só até. Lamentamos aqui mesmo. informar. Não, não tem não mais nada. De... Isso é. eu acho. Não tem mais o que fazer, <laughs> Eu nunca sabe? consegui me botar nesse Se não nesse tem papel. mais o que fazer, eu não vou dormir hoje. Até eu descobrir o que, que tem pra fazer. O que estão que, que, que fazendo em algum lugar do mundo pra gente aplicar aqui nessa, nessa pessoa, né? Então, eu, eu sinto que a... a eu para... me boto no lugar. Você se bota no Chante. lugar do outro. Chegar uma pessoa, <laughs> chega pra mim e fala, não tem mais nada pra fazer pra você. Tudo bem, pode até ser que essa seja uma verdade, mas ele pode dizer assim... Eu não consigo ver, mas eu vou pesquisar, hum. eu vou botar, vou dar um. Vou mandar, disparar uma série de e-mails para especialistas no mundo inteiro e vamos torcer por uma resposta. Em alguma alguma coisa. resposta o vai que ter. Se tiver, eu te apoio. Tem um... É isso que a gente quer ouvir de um médico. Tem um elemento que eu, eu, assim, eu entendo que conhecimento, leitura, conhecimento técnico, curso, todo profissional pode fazer e a gente sempre vai, vai ter que adquirir. Sim. Tem um monte de coisa que a gente não sabe uhum, e isso é natural. Então conhecimento técnico é algo que é importante ter, mas eu vou dizer que o mais importante é uma indignação crônica e constante de querer ir além. Exatamente. Eu não posso, eu, eu preciso ser meio inconformado. Você tem que ter um, um, um que de inconformar, de se inconformar com aquele limite, né, que a gente chega, para poder estar tá sempre Descobrindo qual uhum, é o próximo. Eu não, mente, eu acho que né? essa é, essa inquietação é, é muito simples a gente ter. Se bota no lugar do outro, você não gostaria ah, é de ouvir? Nunca. Então assim, eu acho que quem vai fazer medicina, quem vai fazer psiquiatria, principalmente, é, tem que gostar de gente. Pode detestar determinadas atitudes e ações do ser humano mas gosta do ser humano. Que uhum. eu não vou julgar uma pessoa por um por um, um corte, um recorte da vida dele. É, é que nem aquela coisa, goste do do, do ser humano, goste do do, do pecador, não gosto do pecado. Sim. Ok, existe isso, mas se você não tiver essa coisa de tentar se botar no lugar e tentar, tipo assim, mas um dia a gente vai poder ajudar isso, uhum. e eu puder estar tá nesse processo de acelerar isso não faça psiquiatria se é. você não tiver pois essa é. pulsação. É, você tem que gostar, né, de é. pessoas. Você tem, que, tem gostar que gostar, De gostar de querer, de querer mudar, nessa e ajudar, de mudança, e despertar assim. no outro algo diferente. Porque dentro da psiquiatria é um eu considero um privilégio uhum. para psiquiatria comparado com outras especialidades médicas, é. a gente conseguir ter o contato mais claro com as camadas diferentes do ser humano. Então é. assim, eu tô fazendo uma intervenção com remédio eu sei que eu tô fazendo uma intervenção química. Tem outras coisas nessas pessoas, além de que ela não é uma sopa de, de, de moléculas. De, de moléculas de e de átomos. Cérebro. Ela também é isso. Ela é, é <laughs> nós somos isso. Isso, que esse legal. caldeirão bioquímico. Sim, mas a gente é um pouco além disso. Isso, aí você olha, nossa, ela tem comportamento, ela tem pensamento. Então, a terapia é indispensável para hum. ela. Assim como é indispensável para mim também. Sim. E aí ela tem uma circuitaria... Cerebral, o cérebro é um órgão eletroquímico, né? Ele não é só químico. Química, Ele exatamente. também é elétrico. Ele é. tem carga positiva e negativa. A gente estuda cérebro como quem estuda. É uma, física, central elétrica, uma central aquele. elétrica. Então, Descarregando vou... descargas elétricas e leva à liberação de substâncias sendo... químicas. É. <laughs> Interagindo. Então eu vou trazer essa nova pilar e intervir a partir dessa parte física, né? De eletricidade, de magnetismo. Vamos, vamos intervir também uhum. aí. E aí a gente começa a caminhar por outras camadas. Até chegar em, em camadas mais complexas ainda. Com de espiritualidade, Exato. de percepção, né? De social e tudo mais. É muito... Que é uma dimensão humana também. Né? Sim. É, a é muito... E aí você mãozinha. mergulhou e foi. Aí eu fui... Não, ele foi e voltou. É, foi voltou. <laughs> Não, e agora ele mergulhou e ficou e lá. E aí eu fui pra um outro mergulho, né? É. Aí eu, é é. Alguns, que aí você mergulho. começou a perceber... Assim, viveu aquela prática lá da estimulação, uhum. mas você também que vive a parte casa. clínica, Sim. não só tá ali no processo, fazer a prática, a, fazer prática. a clínica, estar junto, estar, é, foi, foi muito bom voltar para Cuiabá porque eu acabei me é, voltei para minha família, é. então uhum. eu voltei para minha família, a gente tem essa coisa de quando é, sai da faculdade, aquela não, eu vou para os grandes centros, eu quero ser profissional, eu vou me libertar, que eu vou lá para os prédios grandes, eu vou tudo mas Sim, que legal. Vamos fazer isso. É mas, uma opção. É, daí pra fazer. Mas não é a única. Aí você faz curso, você faz curso na USP, você faz não sei o que. Mas assim, tem a, a família é algo absolutamente relevante. Uhum. Tá próximo do meu irmão, tá próximo do meu pai. Assim foi muito bom. E aí eu voltei, então, com um extremo conforto. A, lá em, a gente vive é, num bairro que a gente tem a casa do meu pai, minha casa e é a clínica, tudo no mesmo lugar que Olha. delícia, isso é um transito. luxo isso é um luxo Ai, acabou você transito. poder ir pra levar pouco Viver tempo, pra ir pro vida, trabalho e voltar qualidade de Sim, vida qualidade de vida, Exato. ter amigos tá todo mundo lá, se quer fazer alguma coisa extra pega um avião e vai uhum. mas eu adorei, a gente adorou estar tá, tá de volta em Cuiabá e aí foi muito bem. gostoso aí lá a gente conseguiu, eu consegui ir trabalhando e aí nessa me veio né Ana, isso que você, que você falou da de começar a trabalhar minha comunicação então vamos começar a trabalhar. Que ano aí? Só Isso ter uma foi ideia. 2019. Que vocês né? é. voltaram antes pra da Cuiabá. pandemia. Antes da pandemia. Uhum. Não Voltamos antes da pandemia. E aí eu sempre tive muita clareza, assim, eu sempre, a gente sempre eu sempre tenho que me lembrar desse princípio, né? Mas é que as, se eu vou começar uma coisa nova, não vai ficar muito bom. Vai ficar o Melhor que eu consigo é. entregar. E o melhor uhum. que eu consigo entregar não é tanta coisa assim se eu nunca fiz isso antes. Uhum. Mas quanto mais cedo eu começar, melhor eu vou estar daqui a um ano. Perfeito isso. Daqui a um ano eu vou estar melhor do que eu tô fazendo agora. É uma humildade responsável. É. Né, de quem está disposto a aprender mesmo. E de, e de preencher aquele. Não, sa não sei o que, que vai vir daqui, uhum. mas preencher com uma expectativa boa, boa. não com medo, né? Uhum. Se eu preencher com medo, eu fico ansioso. Com certeza. Se eu preencher com uma adrenalina alina positiva eu fico animado uhum. e aí eu comecei a trabalhar essa parte de me comunicar eu lembro que para gravar um vídeozinho de um minuto uhum. nesse instagram era <risos> <risos> Cara, era um negócio uh, uh. assim não não quero fazer com corte eu quero fazer direto Não uhum. vai ter corte nenhum vai ser um minuto direto e não saia e não saia repete faz e não vai. sei quê. e demorava aí era uma hora assim era uma tarde para gravar pouca coisa uhum. Se poder trabalhar aquilo. Mas progressivamente é uma coisa que vai entrando. Vai. E, é, e é muito curioso porque quando a gente se dispõe a querer ensinar, eu sou obrigado a entender muito bem aquele assunto. Se eu não consigo entender aquilo das bases fundamentais até a aplicação prática, eu não vou conseguir transmitir. E é... o outro não vai entender. Não vai dar de entender. Entendeu? E aí, e aí é muito legal esse exercício. Eu passei a me apaixonar. Que é generosíssimo. Ai. Porque tem que estar tá bom, não é o que eu tô falando, é a facilidade que o outro vai ter de captar. Sim. A referência não sou mais eu. É a pessoa é o que tá ouvindo, Exatamente. né? Exatamente. Isso é muito legal. E a gente tem que conseguir é uma é outra coisa, se a gente não conseguir explicar de um jeito que uma criança consegue entender, esquece. É porque eu ainda não entendi o suficiente. Exatamente. Então eu tenho que mergulhar mais profundo naquele assunto para poder mastigar, é como ele. se fosse dar comida para passarinho, né? É assim, tem que dar na boquinha até o outro poder falar, nossa, isso faz sentido uhum. porque o público hoje tem uma coisa bacana, que eu acho que tem uma massa grande que já começa a falar assim, tinha pensado nisso uhum. mas faz sentido e aí a pessoa começa a se interessar não é uma coisa de ficar falando e eu, eu sempre falo, gente que berra no, nas redes sociais, eu tô fora <laughs> tão Começou aquele povo que... que, que beba, beba. Falei, meu Deus, sabe nada, nada. Tá querendo intimidar e, o, e assustar isso. o outro. É. Tem gente que gosta ainda desse tipo de coisa. Mas uma hora desperta. Uma hora cansa. O né? berro não é. tá ensinando. Tá tentando te dominar e te manipular. Pois é. Pode ver. E aí, e aí, e aí foi muito legal, porque eu passei a trabalhar isso em mim, assim, de... Eu, Tem eu, que ficar bacana o entendimento do outro, é, né? E eu recuperei uma coisa que eu tinha, eu não tinha consciência. Caiu uma ficha. não faz nem tanto tempo que essa ficha caiu, uhum. mas eu recuperei uma, uma percepção de como que eu adoro estudar. Isso é nerd, assim. sempre uhum. gostou. Que delícia! <laughs> que delícia! <laughs> Olha, não tinha uma propaganda da Net <laughs> quando era Net, que agora é claro, não é. sei que era assim. O mundo é dos net. Eu sempre falava, o mundo é dos nerds. <risos> <risos> Não é dos nerds, é dos nerds. <laughs> que coisa. Eu falei pro Rafael, esses, esses dias a gente estava. Eu tava acordei de manhã, sábado, eu falei, gente, saiu uma um paper novo, um artigo novo da física que foi descoberto uma nova lei da Info. eu vou ler esse negócio, uhum. eu tenho muito, é coisa muito importante eu entender esse assunto aqui. E eu peguei e fiquei lendo aquele artigo, ele tinha saído pra festa no dia anterior, tava de ressaca, <laughs> Ele Tava tá se recuperando. Tava é, se recuperando, recuperando a, festa. a festa. E eu lá lendo assim, muito legal, eu falei, nossa, gente, que coisa importante, isso aqui uhum. revoluciona toda a compreensão do universo, assim, fazer uma descoberta. E é tão bom. Ai, um... Eu tenho isso, isso que você está descrevendo, para mim isso é orgasmo é, cognitivo, intelectual. É. Né, eu é. adoro o teu orgasmo cognitivo, é. adoro. E o pior é que ele é individual, né? Não dá para é. dividir. dividir. E você chega para a pessoa assim: "Olha só isso aqui, não, que saiu a pessoa aqui". Na olha para você, ah, ah. tá. Uhum. <laughs> uhum. Aí eu falo assim: "Você não tá entendendo. Olha que lindo isso olha cara, isso é que lindo. Uhum. Que legal. Uhum. É. é legal. <laughs> Tá, aí você fala assim, você entendeu? Não, mas assim, qual é a prática disso? Falei, calma, existem <laughs> milhões de possibilidades, mas você entendeu <laughs> Que eu a ideia entendia. foi genial. Tá muito complicado, né? eu falei, ah, tá bom. Aí eu vou sozinha. Porque eu falo assim, não, esse orgasmo é meu. É pra mim. <laughs> pois é, de você compartilhar. Exatamente, não dá. Tem horas que não dá para compartilhar. É muito legal isso. Mas o mundo é dos nerds, né? Ainda dá bem, ainda bem que o mundo é dos pra nerds. E para preparar conteúdo tem essa coisa, né? De você estudar, te, te força a ir atrás de conteúdo. É tão enriquecedor e é como se fosse uma ginástica. Sim. Aquilo vai dando um prazer. Que é gradativo e consistente. É, e aí você. A gente cresce sem perceber, isso né? Mesmo. Sem perceber, você tá muito diferente. Seis meses depois você aprendeu uma quantidade Exatamente. de coisas muito diferentes. E isso ficou nítido no teu Instagram. Ah, nossa. nossa, você vem vindo cada e vez cada mais. vez tá mais suave, tá é. mais assim. Tá como se tivesse. Saindo na urina? Ah, Sabe? Que bom. Eu sempre digo, tipo assim, tá a hora que eu vou, e tá saindo no xixi, se eu precisar me concentrar, <laughs> tá bacana. Ai, que legal. Porque tá fluindo. isso surgiu é. com a pandemia. É, foi na, na pandemia, na pande... eu, eu, eu tinha começado a fazer um pouco disso uhum. antes. Mas levava uma hora pra é, gravar, é, Mas, uma mas outra... era assim, apanhando, ah. mas tudo bem, a gente. Uhum, para tá. aprender, eu vou Daqui passar é um por ano. isso. Aqui. Eu, gosto de ficar, eu gosto de pensar assim: olha, como se eu tivesse acabado de ma me matricular numa nova faculdade. Uhum. Então agora é o primeiro ano da faculdade. Aí eu, só, que eu tô, só que eu tô geralmente matriculado em umas 15 faculdades diferentes ao mesmo tempo. Isso aqui. mesmo. É. E aí a gente vai aprendendo. Aí veio a pandemia. A pandemia foi muito curiosa, porque, é, de certa forma, eu, a gente acabou, a gente é da saúde, assim, a gente viveu é. muito diferente a pandemia da, da maioria do das pessoas, né? Porque a gente nunca parou. Nunca teve essa sensação assim, ai, ah, vamos, vamos ficar é. aqui nesse isolamento. Não. Continuou trabalhando. Intensamente. O uhum. tempo tô trabalhando, trabalhando, trabalhando. É, a gente não parou também. A gente não para, né? E aí, e aí a gente tava... Não, a gente tentou. Mas aí teve paciente que falou assim, bom, se você não me atender, eu vou me matar. É, ou eu vou assim, morrer do Covid, ou eu vou, vou morrer de fazer. depressão. É, é, é. Não tem problema o Covid é. pra mim, doutora, porque eu vou me matar. Falei, pois então é. vamos ver é. tudo que a gente pode fazer. E era uma, foi, um, foi um drama coletivo, né, foi. a pandemia, porque uhum. era assim, muita gente vinha, entrevistas assim... O que, que, que você recomenda fazer em época de pandemia? Eu falei, olha, eu quero muito saber também. Eu que também, que porque a gente eu nunca tô viveu uma tô pandemia. Que dicas vez. você dá Não. pra quem tá em situação de pandemia? Eu, eu quero essas dicas Não, por a, favor. É, Exatamente, porque a imprensa ela acha sempre com essas coisas, né? Dá dicas. <laughs> gente, dicas? É tão esquisita essa palavra. <laughs> o que pode ser pra bom pra mim para pro outro deve estar é, nesse exatamente. momento. Nunca teve uma pandemia. Eu nunca passei. Né? Da... Não, teve, 1918, eu <laughs> nunca. <laughs> só se os bons espíritos nos é, iluminassem, no FBI, né? né? Pois é. Aí, aí, mas aí a pandemia foi foi interessante porque foi foram duas duas coisas importantes ali que aconteceram. Foi o Big Brother estourando e Sim, aí porque eu, ninguém tinha o que fazer. Tinha o Big Brother. Aquilo virou. Foi uma foi um evento. Na, foi tipo uma Copa do Mundo assim. Foi é, foi, foi, foi uma Copa foi. do Mundo. Foi o Brasil inteiro parado. É, só só comparou ao primeiro uh -huh. e ao do alemão. Sim, sim, que também Foram foi três muito importante. Emblemáticos, é. assim, mas esse foi favorecido. Foi uma coisa assim, gente, foi, tá muito. todo mundo parado e hum. esse pessoal não sabe, era um enredo de filme de ficção. Gente, assim, eles é. não sabem que tá o que tendo tá pandemia. Estão eles Estão lá dentro, estão se divertindo. estão dando beijando. abraçando. Estão <laughs> conversando, não tem máscara. E aí, aí foi, foi muito assim, foi, foi muito impactante, né? E ao mesmo tempo para mim, eu lembro que chegou um momento na vida, na, naquele aquele momento ali eu tava assim, gente, olha, então tá é, tô trabalhando, tô feliz no meu trabalho, amo o que eu faço, vou feliz lá trabalhar. Que legal! Tô num relacionamento, tô feliz com o relacionamento, uhum. que alegria! Minha família tá aqui, eu tô fazendo exercício físico, eu tô me alimentando bem, eu tô fazendo tudo. E de repente, aí eu fui sentindo ansiedade, umas ansiedades, uma coisa assim, uma taquicardia. Aí eu comecei a tomar um remédio, um Falei, gente, isso aqui não, não faz sentido, calma aí. Calma. Uhum. Vamos viajar aqui. Tem coisa para fazer. Tem que entender. Tem que entender. Eu comecei a meditar. Veio esse novo elemento para mim. Eu comecei a meditar no meio durante a pandemia. Comecei a meditar e aquilo foi me despertando, foi me trazendo uma percepção um pouco mais aprofundada de mim, mais uma camada, mais uma camada que eu não tinha explorado. Uhum. Porque se a gente vai olhando os nossos livros, a biologia, comer, fazer exercício, Neurônio e Mas neurotransmissor. Fala de espiritualidade. E não tô falando de religião. É, é. Né? É desse, desse, ver desse com com religião contato desse, Exatamente. dessa coisa íntima. Desse diálogo interno, dessa, desse ir para dentro, né? dessa conexão com o interno, seu. Pois é. é. Esse, esse silêncio Exatamente. interno eu passei a descobrir ele. Comecei a meditar, fui meditando. Eu achava aquilo assim uma palhaçada, mas uhum. vamos lá fazer. Tá escrito ali em todos os livros que isso faz sentido. Inclusive foi num congresso, no... eu vim aqui para São Paulo, eu fui para São Paulo, né? Num congresso de, de neuromodulação. Uhum. E aí tinha um, um, um estudioso lá, ele era mexicano, <laughs> e ele tava explicando sobre as questões cerebrais. assim, gente, vocês meditam. E ninguém meditava na sala. Ele falou: uhum. como que vocês estão cérebro e não meditam? Uhum. Como que é isso? Como que vocês podem fazer? Vocês escovam tem um dente? Peco. Vocês tomam é. um banho? Vocês têm que meditar? Ah. Vocês sabem disso. E aí realmente eu falei: tá. Faz sentido. Faz sentido. Faz sentido. <risos> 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 sentido. Olha, Olha só. Olha, faz sentido a chacoalhada na minha uhum. cabeça. <laughs> faz sentido, realmente, não tem desculpa. Vamos lá. E aí eu comecei a meditar. Aí na meditação eu fui me. Eu fui descobrindo essa outra coisa. Uhum. Foi abrindo percepções, assim, muito... muito... É uma outra dimensão, é, mas é, é, muito, sua. é sua. É muito diferente, uhum. é minha. E aí, e aí vai acontecendo aquela coisa que é... Ela é muito curiosa, né? Conforme eu vou me entendendo, a mergulho em mim. Eu começo a enxergar os outros... Com outros olhares. Com mais habilidade, com a empatia... Floresce, né? Uhum. Você começa a compreender. Ter uma noção. Não tem espaço, não tem tanto espaço para julgamento. Uhum. Só tem espaço para julgamento em se eu me julgo. E aí, se eu me julgo, eu começo a projetar esse julgamento no, no outro. outro, né? E aí, conforme eu vou me entrando em paz comigo, eu vou ficando mais simpático uhum. com o universo. E nisso, aí, aí isso, isso começou a desenvolver a minha parte da espiritualidade. Que e Bacana. A, e a partir daí eu abri essa outra, essa outra vertente, e, vertente. em mim que foi a, a questão da espiritualidade que até hoje é um é são um... os pilares <coughs> de da forma como né? você vida com sua vida. É, eu, eu falo às vezes para os pacientes, né? Olha, você pensa que você é uma cadeira e aí você tá aqui. Se você tá só tomando remédio, é uma cadeira com pé só. Exatamente. Essa cadeira com pé só, ela cai cê até sozinha. Aí não, você faz aí faz terapia, ó. Aí Do outro, dois, outro pezinho. Que alegria, dois pés para cadeira. Mas também é fácil derrubar uma cadeira com dois pés. Põe um terceiro pé aí, faz um exercício, vai uhum. num, vai numa. Participa de um grupo, se alimenta, começa a visitar mais sua avó, que você gosta tanto. Manuel, isso que você tá falando tem muito a ver com, com a nossa área de atuação, assim. Porque sempre quando eu tô dando palestra, falando, eu falo que a nossa área de atuação é a gente ensinar uma pessoa que tá meio perdidinha, assim. Vamos pegar aquela colchinha de. Uhum. pegar aquele tecido aqui, o tecido que sobrou da vovó, com um o tecido do outro, e aí a gente faz uma colcha de retalhos. Uhum. Eu acho que é a nossa forma de pensar. Não é de todos, tá? De Sim. outros colegas. Mas a uhum. nossa forma aqui, que é a mesma, eu acho, a, a, a sintonia, a forma de ver o outro, né? Então, eu acho que a cura ou a, ou a vida do outro se tornar um pouco melhor para ele, uhum. eu acho que não é... Uma única coisa. Eu acho que essa colcha de retalho é a importância da medicação, no papel dela, é a modulação, é a meditação, é a alimentação. Eu acho que em todas as áreas da saúde, a gente só vai ter é, uma melhora como um todo quando a, o outro perceber que ele precisa melhorar em tudo uhum. para que aquele sintoma soma da vida dele, uma evolução. E eu acho que não só na nossa área, mas em todas, porque eu acho que está tudo muito conectado. Essa coisa da gente ter vindo para cá para o Pod People, eu tô cada convidado é um ensinamento para mim para Ana. O convidado vai embora, a gente fica assim, cara, mas que fantástico. E está sendo. E aí a gente vê que a forma como a Ana hoje se aposentou, mas eu continuo lá ainda. Mas assim, a forma como a gente sempre pensou, é exatamente isso. É a junção de tudo. É uma melhora como um todo. E é tudo o espírito, que tá é o corpo por e a vir mente. Também. É. E tudo é. que tá por vir. Não perder a inquietação de buscar. E aí é fantástico, tá vendo ah, você caramba. falar isso, ah, é trazer a cadeira, porque, assim, é só uma outra metáfora uh -huh, para uh -huh. falar da forma como eu, como a Ana pensa. É. Entendeu? E você trouxe a cadeira eu falei, é da mesma forma como é eu penso mesmo. a coxa Ai, de retalho. Não adianta que a beleza disso daqui não vai ficar eu pois me a... lembro quando eu escrevi Mentes Depressivas em 2016. É, ele foi lançado em 2016 ou 2017, não me lembro. É, eu botei é, a doença do, as três dimensões da doença do século. Hum. E aí eu falei é, corpo, mente, mente e espírito. O uhum. menino foi cacetado. Foi. E é você foi. Se foi. falar de espírito. 17, 2017. É. 2017. Foi, mesmo, foi 2017. Caramba. E aí as pessoas... Gente, eu não estou falando porque teve gente... Porque eu sou ateu, que é um direito seu. E você não deixa de ter espiritualidade por isso. Uhum. Só, só dizendo, você só não acredita que tem um Criador. Mas... Né? Mas assim, desculpe, querida. É uma dimensão. Se você vai tratar dela ou não... Opção sua também, não tem problema nenhum. É, tá né? tudo bem, né? Tá tudo não, inc bem. Inclusive, nesse, nesse momento que eu fui pra, pra meditação, vocês viram que eu me convenci pela neurociência. Sim. Eu não fui pra meditação. Uma leitura espiritual. Não foi um guia espiritual. Não foi, não. foi um professor de neurobiologia da, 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 da USP que falou uhum. assim: ó, faz meditação, gente. Vai pra meditação que vai te ajudar. E aí, porque estar. a gente tem esse desafio muito legal, assim, dessa essa metáfora da coxa de retalho, uhum. essa forma nossa de perceber. Cadeira, né? a... a cadeira também a foi ca... fantástica. Ah, que bom. <laughs> Ela vai te ah, ajudar. A, cadeira, a, cadeira. a traduz, Sim. porque é, dá de. Traduz. Você consegue ver, né? Exatamente. É uma forma de enxergar. A gente trabalha, é, mo... é uma. É um, é, uma, é um dilema filosófico, que, inclusive, sempre foi uma dificuldade para mim de trabalhar com psiquiatria da infância, da adolescência, porque a gente acaba é, tendo que atender muitas demandas demanda de escola, é, demanda de paz, é, é, uma, é um dilema filosófico, porque o que nós chamamos de sintomas fica basicamente. É, são também sentimentos. Sim. Então, e aí, sentimentos não são uma manifestação de uma doença, são uma manifestação da experiência humana. Então a gente. É necessário, assim, faz muita diferença para o profissional ele conseguir ponderar o que está que acontecendo na minha frente. Eu tô vendo um ser humano tendo uma experiência humana que é complexa, que rende milhões de poesias e tragédias e comédias gregas, desde que o mundo, o mundo, é, mundo. é mundo. Essas angústias existem dentro da experiência humana, ou eu tô vendo a manifestação de uma. Doença... De uma, de uma dis... É, né? esse negócio não tá E eu consigo ajudar? Ou será que se eu me meteu eu atrapalho? Uhum. Ou será que se eu entrar aí dentro, eu atrapalho? Uhum, a né? gente começa a ter essas, essas dúvidas. E no fim das contas, tem uma questão das tecnologias, né? Ressonância magnética. Ela tem, ela funciona, uma máquina, um eletroencefalograma, ele vê os as ondas. Uhum. Mas o único aparelho que consegue descrever a experiência humana é um, outro, é um, ser um humano. outro ser humano. Se a gente fizer uma máquina Exatamente. que descreve a experiência humana, a gente vai estar fazendo um clone Exatamente. humano, porque não tem como eu, eu replicar a experiência do que é ser. A experiência do que é ser, ela é irreplicável e ela não pode ser aprendida por algo de fora, é por mim. Uhum. Então isso é muito profundo e a gente está lá escrevendo uma receitinha e carimbando. receitinha e carimbando não é só isso não. que a gente está é isso, isso é, é eu sempre disse isso é, Manuel é tão fácil tirar uma pessoa da crise de pânico é tão fácil tirar uma pessoa de uma depressão isso tudo é muito fácil quando você está tecnicamente preparado uhum. o grande desafio é a mudança que ela vai processar para que aqueles quadros não se remunham. Não volte. Uhum. Processo de recamitação. E aí né? você depende se o outro está disposto a se livrar do que fez ela adoecer. Sim. É entender é. o sintoma. O, o sintoma não é o problema, ele é a manifestação é. De, um, de um ou vários problemas. Né? E Sim. aí e, a pessoa eu, eu... tem que estar tá disposta é. e tem que querer ser agente proativo da sua existência. Uhum. É. Tem um termo muito bonito que a, o pessoal da medicina de estilo de vida tem usado, que é florescimento. florescimento. Florescer. É usar é. o é, é um despertar, despertar. É o florescimento. O é. Isso é muito bonito. E isso, isso que você falou é. me fez também ficar refletindo, Manoel, é, da, da da psiquiatria infantil, uhum. psiquiatria na adolescência, porque assim é um conjunto de coisas para você conseguir tentar um despertar, uhum. porque você vê que não é, porque quando você pega um adulto querendo ou não, você tá ali. E, e é tentar mostrar àquela pessoa esse despertar. Ele, ele já quer mudar. Agora, uma criança um adolescente é um conjunto de coisas que estão uhum. ali, nesse processo social com ele, que precisa para esse despertar acontecer. É. E aí a mudança, sabe? Aí, é, aí você vê que tem questão que está ali com a escola, aí tem a questão que está com a família, e você tá ali com o pobre, ali tentando, <laughs> coitado, no meio daquela coisa toda que não, não vai conseguir fluir tanto. É complexo. Não, depende muito dos pais, do é. entendimento que os pais têm, né? Sobre aquilo, é. sobre... Eu me lembro, assim, eu, eu, eu tentava tudo, assim, quando eu tratava criança, adolescente, eu tentava tudo. Eu ficava, o que que eu posso melhorar? O que isso? mais pode? E eu me lembro que uma, tinha uma menina que ela tinha uma distorção de imagem com uns nove anos, já grande. E na época, isso tem muito tempo, eu tinha máquina de filmar, e aí eu consegui um cabo muito importado para conectar na televisão. Então a gente fazia a gravação dela, eu e ela. E a gente se projetava na televisão. Aí eu falei, você tá vendo? Eu também sou ridícula. Ela tinha uma coisa de. Ah, tá vendo? Aí ela falava dela. assim para mim. Ela falava assim, engraçado, você está insegura também ali. Ela falou, tá <risos> horrível. <risos> Aí eu falei, mas você não, você está bem melhor. Ela, não é que eu tô me achando melhor mesmo, ela fazia <laughs> assim, eu deixava uma máquina aqui, uma máquina de filmar, e aí a gente fazia isso, e aí um belo dia a menina nunca mais voltou, achei estranho, porque ela tinha uma ligação comigo muito bacana, e... E tava melhorando nos sintomas? Mas, nossa, muito melhor, aí a mãe me liga, não, eu queria as fitas da minha filha. Você tá gravando minha filha? Eu falei... Hoje não, não tem o menor problema, eu só estou criando um recurso a mais uhum. para que a gente possa trabalhar. E a porta fica aberta, a senhora fica na sala de espera, eu nunca proibi de a senhora entrar. Está aberta. Nunca atendi criança com a porta fechada, jamais. Nunca Sim. também. Pois Nena, é. a não, família aqui, eu devolvi todos os fitas. Essa menina, eu fui encontrar com ela, cinco anos depois, ela falou: Nunca vou perdoar minha mãe de ter me tirado da sua terapia. Nossa. Você já me falou isso mesmo. Cara, é. aquilo me deu uma coisa, assim, é um choro no meio é da forte. rua. Ela falou assim: eu voltei tudo a estaca zero e eu já estava muito perto Nossa. do paraíso. É e muito eu falei: forte, não, né? não julgo sua mãe. Ela falou: eu julgo. Eu fui estudar fora, porque não foi mais possível estar aqui. É. Aí eu falei assim, gente, porque era mais fácil aquele pai e aquela mãe chegar. E o que você está fazendo? Eu falei: vem cá, corre, vocês que tá podem fazer. Vocês podem fazer né? em casa. Também. Fazer fazer junto. Em casa. Eu também era uma família muito rica, podia fazer é. com 10 câmeras. Eu falei: vocês <laughs> podem fazer uma <laughs> coisa muito melhor. Cara, aquilo foi assim. Eu fiquei tão assim, mas eu fiquei tão tranquila anos depois que eu encontrei com ela na rua, eu falei, ela entendeu tudo. Ai, que bom, né? Né? E ela vai replicar isso de foi alguma marcante. maneira, né? É, ela falou assim até hoje eu adoro câmeras, é, é. <laughs> é. Não sei que se eu criei bom, um monstrinho. <laughs> Não eu foi tive, o caso. Eu tive, te, teve um, isso me lembrou de um momento que para mim foi, foi um insight dentro, dentro da minha terapia, uhum. né? Porque foi até a história de como eu comecei a fazer terapia, ela é interessante. Mas teve esse, esse momento da dentro da minha terapia, que eu lembro, eu, eu tinha atendido uma paciente, eu tava contando para um uhum. psicanalista. Sim. Eu tava lá uhum. contando para ele no deitadinho no divã, contando essa história para mim. Eu falei: olha, eu tinha aquela paciente muito grave, muito complicada um dos pacientes mais graves que eu cuido. E ela tava, tinha passado por um momento muito difícil na vida dela. E ela foi lá para contar. Uhum. Tava deprimida, tava mal, chorando aos prantos. E eu não tinha a menor ideia do que, que eu ia fazer. De, de passar aqui, né? um remédio. Que remédio que eu não posso passar nenhum. Assim, a lista já não tinha. Já tinha esgotado os recursos. Tinha estimulação. Tinha não sei... Tinha feito tudo. Aí eu... Senta aí. Vamos conversar então. E foi uma hora de choro. De conversa. E chegou uma hora que eu senti. Eu falei... Isso que eu estou fazendo é a intervenção. Exatamente. É. Eu, eu, eu lembro de eu falar isso em análise. Inter... Porque pra mim foi uma... Foi a ureca. Eu falei... Aquela, esse comprimido, essa, esse carimbo que eu tava tentando dar, essa coisa que eu ia para era exatamente o que eu estava fazendo. Eu estava ouvindo, é. uhum. tava dando um local seguro para desabafar, ah, falar desabafa. tudo. Exatamente. Ela precisa. E ela falar. saiu muito melhor. Claro. Foi sim. melhor do que qualquer intervenção. Uhum. Então aí a, a gente acaba é, descobrindo essa ferramenta mais uma mais um gente e que ferramenta que Não, é uma escuta é uma falando. terapia uma fala atenciosa legitimando e ao mesmo tempo deixando a pessoa é segura uhum. Manuel é, é, você já ter falando sobre isso a gente é, quer dizer a gente já <laughs> trabalha junto há muito tempo mas a modulação entrando na minha vida junto com a Bia foi um tempo porque quando a Bi, quando eu a conheci, que eu já conhecia há mais tempo, mas trabalhar junto com a Bia, ela já trabalhava com a estimulação. E eu falava, uhum. gente, esse negócio esse é muito fantástico, né? Ela manda o um paciente para mim na terapia e o paciente fala, e ele começou de um jeito aqui, depois que fez as sessões lá, melhorou e tal, não sei o quê. E aí chegou um momento uhum. da vida da gente que houve <laughs> o casamento profissional ali da gente trabalhar junto. E a Bia sempre tem essa mente inquieta dela de pensar o um melhor paciente. Esse cabo uhum. aí que aconteceu, isso é uma das histórias dela pensar numa melhor paciente. E aí teve um dia que ela falou assim: oh, essa paciente, Alex, está dando trabalho ali, ela não está conseguindo ficar bem, né? ela, eu estou precisando que você entre para dar uma atenção na escuta para ela. E dali em diante, nunca mais a estimulação magnética na nossa clínica. Foi feita sem, Foi tempo, sem ter terapia. Foi um psicólogo com terapia ah, simultaneamente. Sim. Em tempo é. real. real. É diferente. Ai, que legal. Cara, que legal, que legal. A terapia é feita durante, durante a uma, sessão. Cara, é. abre uma Ai, percepção. Que legal. É, que legal, é uma diferença Realmente. enorme. É lógico que você vai que observar legal. as primeiras, às vezes, principalmente com a depressão, às vezes o paciente está tão tenta. embotado, está tão. né? Ai, que Aí que legal, você fica ali. Isso. Cara, mas na terceira, na quarta sessão, você entrar. Que legal. É fantástico. É porque a estimulação magnética, ela é, ela faz esse, aqueles fatores de crescimento do Isso, neurônio, né? Exatamente. Então ela tem essa coisa, Abre ela a percepção É como se pegasse um, um regador e colocasse nos neurônios, exatamente. assim, vai crescer. Aí vai crescendo aquelas novas Mas conexões. Mas aí você imagina crescendo, né? é como se você tivesse novamente uma uma, uma, uma predisposição predisposição quase infantil a absorver a terapia uhum. de uma forma mais intensa a, a, a estimulação facilita as novas conexões e a terapia é direcionada exatamente isso você vai gente tá aqui e que outra legal. experiência que eu não sei se você tem mas a gente percebe que na modulação como um todo lá o paciente com toque você tá fazendo a, a, o enfrentamento com ele daquilo que ele pensa uhum. e que com a estimulação também é uma diferença uma né? outra coisa, ah, né? É uma experiência nossa, né, Bia? É. É bem A legal, gente tem uma tô... experiência grande é. com toque. Com, com toque, toque, né? Porque toque é um desafio, né? Ah, a medicina não sabe o que fazer não, direito, é, né? Exatamente. A medicina. É. A a gente, girando... Eu já recebi paciente. Teve paciente que recebi de toque grave. Não saía de casa há dois anos. É, e quando ele chegou, ele chegou, ninguém não podia encostar nada, não podia tocar nada. E aí tomava 48 comprimentos. Caramba. Aí eu falei pra ele assim: qual a última vez que você ejaculou? Aí ele falou, ah, não sei lembra. o que é isso. É. É. Aí eu falei, isso não é vida. É. Ele falou, não. É. não. Aí sentei com ele e falei: eu não quero nem saber se tem protocolo ou não tem. Eu tenho a neuroimagem dele. Vai acontecer. E vai acontecer. Eu vou fazer uma um coisa de, de estimulação magnética Que seja o que Deus quiser, estou pedindo. Vai. Eu estou pedindo <laughs> que o universo sabe, da minha intenção. Que a minha ele intenção venha. é boa. Fizemos. Esse cara. Hoje, eu olho para ele eu me emociono de é. felicidade. Ai, que legal. Mas assim, é. outra vida, outra coisa. É... E ele virou mínimo propaganda, né? <laughs> Quando tiver um toque grave, eu vou aí para <laughs> poder dar ele. uma força. É. E é muito interessante, porque assim, anos depois. Emociona, mesmo. A, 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 o, pe, o pessoal do, da estimulação, do, do, que a gente tem lá né, um contato direto na, no Hospital das Clínicas, ele falou assim. Vocês têm experiência com toque? Tempo, tá aqui o protocolo. É, o toque, muita Aí ele gente. funciona. Eu falei, funciona também para autismo, tá? Uhum. Que a gente fez também. Que legal. E eu acho que isso é obrigação é. da gente. É porque a gente, a gente muda a nossa chavinha, né? O que, que é. eu tô buscando? Eu tô buscando suprimir sintomas ou eu tô buscando trazer qualidade de vida? Na hora Se em que a gente eu. leva a qualidade de Mudo vida. a chavinha do qualidade de vida. Uhum. Eu necessariamente expando... As possibilidades. E os, as possibilidades e, as possibilidades, e pra onde que a gente quer ir. Exatamente. Pra onde que a gente quer ir com esse tratamento. Então, eu quero um tratamento... Porque é, suprimir sintoma, a gente... Su... toma quantidade infinita de comprimidos, né? E aí Mas você, você suprime não vive. sintoma e você não vive. Não, e com 48 ele não tinha... não é. saiu de casa pois dois é. anos. É. E você é. já Eu falei, meu Deus, o que que tá servindo isso? É ele outro falou, vida. não, porque se eu tentar tirar, piora. É outra Eu falei, vida. então a gente conseguiu o quê? Nada, né? tem, tem uma A gente tem uma experiência. Esse é o garoto propaganda e vive lá com a gente. É, ele tinha uma dificuldade em me... rede social e WhatsApp no mundo de hoje, uhum. né? Ele não mexia naquilo. Ele podia ter o melhor celular. Uhum. Aí a Ana começou. Vamos trabalhar a estimulação e vamos... Esse processo da dessensibilização e tal. E a dificuldade dele com aquilo, porque aquilo ia despertar e... Cara, é, é, foi tão lindo ver, porque assim, ele não estava conseguindo trabalhar, ele não estava conseguindo se relacionar com o mundo. E parece que assim, o WhatsApp entrou, né, o aplicativo lá de comunicação, entrou na vida dele e parecia que estava entrando assim, sabe? Tirando mais vendas dos olhos dele. Não, o cara se tá, você fizesse o, claro, o cara, voou. ele estava no século passado, você joga no século hoje e Ok, o mas mundo devagar, é assim. Bem, mas você mundo, pode desvolte, estar é. nele sem se contaminar. Você pode é. fazer o bom é. uso. Né? Foi muito fantástico. Isso, é isso muito não bonito, tem preço, né? né? É muito legal. Isso não tem preço. É uma Sim, coisa não, não é preço, se né? a testemunhar isso de primeira test... mão na, na primeira. Na primeira fileira você vê uma pessoa que Isso tava assim, ela voltar ou e aí tem aquela coisa, né? Você não vai. Ah, eu não. Eu... Antigamente eu não era assim. Eu quero voltar a ser como eu era antes. Você não vai voltar a ser como era antes. Né? Você vai o ser melhor. O projeto é ser um. É uma, ser uma versão humano, mas... melhor. Exatamente. É uma versão melhor. Não queiras é voltar versão a ser melhor. porque tem que ser melhor. Quem nem conseguiria, nem conseguiria. Não, não mesmo tem volta, quisesse. né? É não tem a volta, né? É, com certeza. Agora, é. O que, que foi a experiência de tentar ir para o Big Brother? Ah, isso é. Porque ah, isso você é. sabe que a gente te conheceu, não te conheceu, soube uh -huh. da sua existência, <laughs> é, num shopping... É... Ai, pois é, essa história é muito legal. Não, muito história, louca isso. Tá... É, a gente foi, a gente Era tava um rapaz trocando, bonitinho. a gente foi na curiosidade <laughs> não, não. porque a moça falou: "Não tinha ninguém na loja. Na, na loja". A gente queria comprar as cadeiras, que a gente tava mudando as cadeiras do, do consultório. E aí eu cheguei e falei assim: "Entramos no shopping, no Via Parque aqui na Bar que lá tem uma loja de de cadeiras. Aí eu falei, gente, tá tão esquisito esse shopping. Tá, gente, Lutado. parecia uma Lutado. micareta. Gente, eu falei, o que, que tá acontecendo? Rafael falou bem, micareta. É, eu... <laughs> Aí eu é falei, micareta. que coisa estranha. Mas fui pra loja, cheguei na loja, não tinha vendedor. Não tinha. Eu falei, Gente, só tem tinha um, a moça da faxina ali limpando. Ali. Ah, peraí, eu vou chamar. Eu falei, que coisa estranha. Parece que é a cidade do interior. Uh -huh. que foi, ele foi ele foi Deserto, almoçar. Ele foi vai, sabe? Não só, funciona é, o comércio. É, eu né? vou almoçar. Só que era um shopping no Rio de Janeiro, terça-feira, né? Era tipo uma pia. Isso, era. Aí eu isso falei mesmo. assim. Terça-feira. Aí ela voltou. Ah, desculpa. Tu, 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 tu. Eu falei, meu querido, eu queria Muforia. ver as cadeiras. E ela. E falando pra outra. Eu falei. Você está precisando de alguma coisa? O que está que acontecendo? Não, não, eu, eu, eu vim de lado para ver o pessoal de casa de, de vidro. Falei, de casa de vidro, minha filha. A casa de vidro. Tem um Ruivinho lá, muito legal, doutora. Aí eu falei assim: ah, tá, vamos ver as cadeirinhas aqui, depois você me diz onde. mas ela, ela vendeu, porque a gente precisava vendeu, comprar. Precisava. Mas olha, ela falava no Ruivinho no o tempo vem, todo. Mas o Ruivinho, o mas o Ruivinho doutora, vai tô, lá você. Eu por vai, ele. Te juro. Aí Tão saímos de, de lá, eu falei, Alex, eu não vou ali perto, não, dá. Não. Pra não ela dá, não dava, né? Não dá. Agora vê lá, aí ele veio, aí depois eu fui ver no, no... Quando passaram na televisão, falei: es, Esse é o Ruivinho. Esse é, é o Ruivinho que a é, garota falava então fala, Aí ah, é que eu fui ver aquele a psiquiatra Squiata. tentar. Eu falei, Gente, eu vou torcer pra ele. Eu quero alguém de psiquiatra. Mas o que te levou Gente, pra dentro é. daquele não, aquário? Até, assim, Ainda bem que eu, as câmeras que estavam lá ninguém pegou. Ana Beatriz tá na casa de não. vidro vendo. O <laughs> já, já ia sair na choqueira. Você, você já ia não. estar em toda os portais Acho que não assim. tinha o Pod People. Mas <laughs> então Ana então Beatriz ela ainda andava veio apoiar o psiquiatra. Ia ter toda uma história criando ali. Imagina Não, se ela imagina para. Eu tô analisando aí. a personalidade. Verdade. Eu fiquei quietinha, vai de Ela ficou muito, Ela tem assim, já o costume de. Porque assim, é. aqui todo mundo vê uma Ana muito falante. Sim. Mas ela é muito tímida, gente. Não, só quieta. Ela eu é sou quieta. Sou tímida, se ela chega numa festa, todo bolo lá. Ela vai estar tá quieta eu, eu perto eu tô sendo da, da cozinha. Entendeu? Ai, eu... Ela assim, chegou no salão, ela baixa a cabeça. Ela fica muito quietinha na dela. Sim. Então ela falou: Alex, vai lá ver. Eu fico aqui quietinha no é, é. Twitter. Porque agora você falando <laughs> isso ia ser assim. Ia fudir, ser um negócio, né? Quem tem traje de psicopata ali dentro da casa de vidro é quem, que, quem quem entender. É? Não, eu vou, a senhora que ver. escreveu aquele livro de psicopatia. Já ia Porque Você já, já tá vendo alguém já ia criar um enredo ali dentro, gente. Manuel, você, tá é você é demais. Você trouxe o outro lado que a gente não pensou na hora. Certeza. Quando eles ouvirem isso eu fui ver suas coisinhas, eu é. gostei dele. Pois é, ali ali foi uma coisa assim, na verdade, a história começa um pouco antes, hum. né? Porque todo mundo viu ali ou chegar na casa de vidro. É. Só que a gente tem passa tem um processo, processo Exatamente. Gente, não eu é sei. uma coisa de agora, né? Não é uma coisa, não, é uma, de... ah, não, é um, uma passagem da vida assim. É, é algo muito impressionante porque foram assim para mim foram duas vezes né foram dois anos que eu me inscrevi uhum. ah, é? foi dois anos e eu fiquei muito bom. Não pro... acredito que Boninho não te saiba a... eu estou ah, nome Eu, eu tinha chocada. que estar nessa edição de agora. Olha só, hein. nessa agora era urgente que você tivesse. urgente tiver. ele tava tá Eu ali. acho até e que até deve, deve levar. <laughs> Olha. Abre foi, uma exceção. Foi muito engraçado, porque eu. eu, eu isso, Fazer é, repescar. Eu é descaixo candidato. de candidatos. Tá precisando. Vai ajudar muito tá nessa precisando. casa de agora. <laughs> pois é. Foi uma coisa assim foram dois anos muito in... Intensos, uhum. porque vocês imaginam o que que é passar na sua cabeça? Tô então, assim, tô chegando novembro, dezembro. Aí você tem os planos daquilo que você quer fazer. Uhum. Só que é. os meus planos são assim: ah, ou a gente vai, né, vou, vou começar a fazer esse curso novo, ou vamos fazer uma, uma melhoria aqui no trabalho, vamos viajar, tal. Uhum. Ou eu vou parar dentro do Big Brother, vou para dentro uhum. da casa do Big Brother em janeiro e eu não sei dizer o que, que vai acontecer comigo. Uhum. Você não tem ideia. Não, cara. Então a nossa, então você fica naquela expectativa do eu não sei o que que vai ser da minha vida se eu entrar. Não sei o que vai acontecer. Eu posso estar tá, é, de Leste a Oeste em fevereiro, minha vida vai estar tá muito diferente. E você fica naquela coisa que você tem que confiar assim. Estou no momento presente, vou vendo um dia de cada vez. Com certeza. E vamos se entregando aí. Mas você acaba tendo que responder muito algumas perguntas muito importantes. Que é aquela musiquinha. Se você soubesse quem você é, é você até é. onde vai sua fé. Uhum. O que, que te tira do sério? O que, que você gosta? Você tem que ter isso muito claro. E às vezes vinham umas perguntas assim e eu ficava em dúvida assim. O que, que me tira do sério? O que, que me tira do sério? Ah, nada me tira do sério. Ah, conta outra, não, né? Não Ai, pelo amor de Deus, eu sou existe. super evoluído, tá bom. Mas o que, que me tira do sério que eu não sei? Aí você começa a se questionar. Aí, nessa, chegou um em determinado momento da primeira vez que eu estava lá, teve um momento Eles começam a, a conversar seletivo. com você. Né? É, são vários processos. Tem várias etapas. Você já é escolhido, várias entrevistas, uhum. foram... já foram com a minha. foram com já a minha cara. Já logo, logo dele. de frente, hum. foram com a minha cara e tal. E aí você vai, você vai sendo conhecido só que só ele, só você responde né você não conhece ninguém é tudo muito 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 sigiloso e aí chegou um momento teve um momento em que tava várias pessoas da, da equipe de seleção e me perguntaram se eu já tinha feito terapia se eu falei, uhum. né eu fosse, ah mas eu não aplico. eu falei não eu não aplico terapia eu sou psiquiatra né não mas você já fez terapia uhum. né eu falei não nunca fiz terapia aí todo mundo assim se olhou que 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 você não foi, uhum. nunca fez terapia e aí mas não mas eu tenho uma, um ditado comigo, que é assim, se três pessoas disserem pra você fazer terapia, você faz. <laughs> Porque elas estão percebendo alguma, oh, alguma coisa que, que não precisa. tá percebendo. Exatamente. Então assim, se três pessoas disserem, você faz, você só faz, só faz. Fecha uhum, o olho e vai. Vai lá e vê o que, que vai acontecer. Não três vai. pessoas sem combinar falaram. Aí de repente foram umas 20 pessoas ao mesmo tempo, e eu falei, tá, vou faz... eu vou fazer terapia. Uhum. Não sei o que, que vai, eu acho que eu estou bem mesmo, mas não é sobre mim, uhum. vou fazer terapia. E aí nessa eu fui, fui nessa, passou esse primeiro ano, né? E aí eu fui fazer terapia. Aí eu entrei dentro do processo de terapia por causa do processo seletivo. Então, no processo seletivo eu falei, vou fazer terapia e eu ainda vou virar um, um participante melhor ainda. É. Porque aí eu vou, eu vou entrar ainda tendo tipo, algo de mental mais equilíbrio Aham. do que eu acho capaz. Aí, a gente, aí eu entrei dentro do processo de... Da segunda vez. Da, da, da segunda vez de terapia. Inclusive, eu fui fazer análise que era uma coisa que eu não gostava de uhum. preconceito com análise falei vou na onde eu tenho preconceito <risos> <risos> não vou na onde eu gosto vou na onde eu não gosto pra eu chegar mesmo pra trabalhar E aí foi aí eu consegui trabalhar várias questões aí eu fui mudando muito isso é muito isso foi muito curioso porque no processo seletivo eu fui me transformando enquanto eu tava nessa uhum. perspectiva de talvez ir talvez não ir e foi muito legal de compartilhar isso com, com o pessoal da produção. Foi, uhum. muito, foi muito gostoso o processo seletivo nesse sentido. E aí veio né, a notícia de vir pro rio, de toda aquela coisa, aquele confinamento, aquele cuidado todo que eles têm. E aí. E aí você já sabia que você vinha, mas não para entrar. É, ia não. ficar numa casa de vida. Você só sabe o que vai acontecer daqui a cinco minutos. Você não sabe ah, nada é? nunca. Você não sabe nada nunca. É, né? é um nível de estresse mesmo. É, você fica só sabendo que você foi chamado para estar tá ali. De tô aqui, de tô stress. aqui, não sei o uhum. que vai acontecer, não sei para onde que eu vou. Deixei tudo organizado, deixei videozinho pros pacientes. Eu tipo, Ai, ah, é porque eu tinha que organizar isso! Que loucura. Imagina, tem que organizar? Quem que vai cuidar da clínica? Uhum. Não é. é que eu trabalhar... Não, não era um profissional liberal Sim. que eu podia é. só... Ah, não vou, gente. Não vou trabalhar hoje, não. Uhum. Não, tem pessoas claro, ali. Tem já. pessoas, tem cuidado. Então, eu tinha que chamar... Eu consegui psiquiatras para me ajudar. Que eu tinha que explicar tudo no sigilo, assim. Uhum. assim fazer um curso, fazer um estágio. Eu vou ficar um tempo fora. Vou um tempo fora. Vou fazer uma história, assim. Vou fazer uma coisa. E talvez eu demore um pouco para voltar, tal... E foi, eu consegui. E me apareci. E aí, quando, quando você, você danos, vem, você já apareceu. vem sem celular. Sem aí eu já vim sem nada. Com o Rafael. Deixei tudo um, um roteiro de, do que fazer com cada coisa da vida, assim, cada aspecto da vida. Um vídeo gravado explicando os pacientes, que depois eu fui parar no Twitter uhum. também. Um vídeo gravado falando o que, que, que tava acontecendo. <laughs> e vamos. Aí uhum. foi. Aí eu já tinha resolvido tudo. Eu fui, vamos, agora se joga. Paraquedas. Agora, agora vai. vai. E é isso. E aí, aí, a gente veio. Aí, aí teve a casa de vidro. Aí vamos pra casa de vidro, vamos pra casa de vidro. E de repente, a gente tava. Eu achei, eu achava, e fui descobrir muito tempo depois, que todo mundo já meio que sabia da gente. Eu achei que tinha sido anunciado antes. E aí a casa de vidro só foram ver nossa cara, assim, mas que já estavam sabendo da gente. E a casa de vidro daquele ano foi antes do Big Brother. Foi, único, foi diferente de todos os outros. Não é assim. Não, ah, não não é verdade. Disso. Geralmente, a casa de vidro acontece enquanto o programa tá rolando. Tá rolando, é. Então, tá todo mundo... Tem um monte de assunto, o programa tá rolando, aí vem a casa de vidro no meio. Às vezes, até dentro da casa, uhum. ou aqui fora. Então, você tem a casa de vidro rolando. Só que a casa de vidro é no meio do programa. A gente tava... Antes. Por causa de pandemia, antes, tipo. tava uns três anos, dois anos, sem casa de vidro. Não tinha casa de vidro mais. E aí... A produção criaram essa coisa que foi um estouro que foi fazer a Casa de Vidro antes do programa. Então tava todo mundo seco por Big Brother. Todo mundo assim é aquela coisa, o pessoal de reality, gente, uhum. vai ficando vai chegando essa época janeiro. Tira férias. É um... Uhum. É uma... Tira férias. Tira férias pra poder As acompanhar. A coisa do meu personal, do personal que eu tinha, ah. ela tirava férias e ficava com grupos vendo Aham. aquilo direto. Discutindo. É né? muito intenso, é, é muito intenso. Eu não tinha não, ideia desse é, universo. Né? Tem pessoas que vivem, para é a vida intenso. nesses três meses, né? É, e aí pegou e começou antes, então tava todo mundo naquela sede. Quando abriu... Uff, a internet assim explodiu o Twitter, o engajamento, as coisas assim, foi sem precedentes, foi sem, foi sem precedentes aquela casa de vidro, foi um estouro assim, foi uma coisa muito maluca porque foi até se você vê em quantidade de engajamento, de seguidores, que, que foram poucos dias. Mas o seu foi com Daniel? Foi não, não não eu foi com foi eu e o Gabriel que entrou na casa, o Gabriel entrou, e a Giovana, uma outra ruivinha, uhum. e a Paula que também entrou na casa. Ah, então foram nós quatro. Então eu, Gabriel, Paula e Giovana. E aí a gente entrou lá dentro. E você não conhecia eles, não? Não conhecia eles. vimos cada um na casa Como que é seu nome? De onde que você é? Só que fica é muito doido porque ficam dois mundos paralelos ali. Tá aqui dentro. Aqui dentro, a gente tá no ar condicionado, dentro da casa de vista, uhum. tá, dentro, tá no ar condicionado, congelando, está interagindo ali com seus colegas, que acabou de fazer, está conhecendo eles, está conversando, tem um assunto. E lá fora, aquele cenário aquele de, cenário de, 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 de carnaval fora é, de época. É. É. Com o mundo explodindo, gente, multidão. O pessoal vem do Nordeste, vem de Minas Gerais. Tinha gente de Pega é. ônibus, é... vem atrás. E era assim, era totalmente aleatório, porque era um moço subiu de sunga e capa de super-homem na <laughs> traje. É, é, é. Aí tinha outra moça com um porco usando uma saia. Aí tava com um o porco usando uma saia, o porco colorido, assim, com o cabelo pintado de rosa. E você ficava. Onde que, que eu que é tô isso? enquanto você tá na sua emoção aí vem Rafael Rafael pega avião sai de Cuiabá vem pra cá e chora aí Ana Maria Braga vai lá com ela, vai, vai no encontro aí uhum. Fátima Bernardes vai lá e comenta assim olha só eles dois aí e o pessoal mostrando assim olha só vocês passaram no encontro você fica o que que tá acontecendo enquanto ah eu... porque aí já descobriu que a Rafael Aí, e a gente, inclusive, tem uma história curiosa, uh -huh. história. Ah, gente. Sim, sim. A gente casou em segredo. Uh -huh. A gente teve um casamento secreto. Uh -huh. Eu nem sei se todo mundo da minha família percebeu que eu tô casado. É, eu porque foi um cara. segredo, uh -huh. porque a gente casou, é, tinha. A, a... Vocês estão 12 anos, tá 12 anos, anos juntos. 12. Aí está 12 anos, só que a gente não era eu casado tô... porque a gente não sim, queria, entendeu? Né? Ai, ah, casado. E aí, essa formalidade uh -huh. e tal. E aí, a gente tava tranquilo vivendo junto já, mas a gente não tinha casado no papel. Aí, porque a gente tem uma questão de cidadania, que a gente tem que. a, a documentação vai ajudar. Então a gente falou assim: vamos casar, uhum. é. essa coisa burocrática, do papel, pra gente poder ter isso tudo documentadinho. Os direitos, os ter. direitos, né? E aí, quando teve a, essa possibilidade de ir pro Big Brother, a gente falou: nossa, estamos todos os documentos aqui a gente vai para lá e depois vai voltar e casar E quando em setembro em julho quando vai vocês casamento? Uhum. não vamos vamos casar agora antes só que a documentação que, vem a documentação é. vem si é a documentação vence si, então a gente que casar aí a gente foi vamos vamos casar só que será que se eu casar as pessoas não vão não querer eu lá mais uhum. e agora é. uma coisa só eu solteiro uhum. ou num namoro outra, outra coisa, coisa é um tá casado, casado, uhum. casado ninguém quer no Big Brother a gente uhum. quer ver a pegação. O um negócio pegar fogo aí a gente cara eu assim vamos casar em sem sigilo. falar para ninguém uhum. não teve, igualzinho não ter entrada na casa nem a família não sabia ninguém sabia eles descobriram na no encontro uhum. com a Fátima Bernardes foi quando a minha família ficou sabendo que a gente ia casar <laughs> tá <tudo> bem, <laughs> pelo menos vocês é. já viviam tá? não é. é não é mas, mas foi né? curioso essa, esse passo esse esse, esse detalhe essa aí. É decisão né é, e aí, era toda essa, essa montanha russa. É tipo você ter um touro mecânico em cima de um carrinho de montanha russa a casa de vidro. Porque você tem que estar tá fazendo tudo isso enquanto estão as criancinhas querendo tirar foto com você. Então, gente, você tem é, que é muita loucura. Gente, eu acho beijo, eu eu a coração. casa de vidro muito pior do que tá lá dentro. Foi muito mais intenso. É muito intenso. É. Não, Os meninos que foram eu pra Jamarás. casa cruel. Se você teve com eles depois? A gente encontrou, a gente Eu vai acho muito cruel. Eu acho muito cruel, porque assim, hum. ali é uma exposição, você tá com um público que quer é show. Uhum. É. E aí vocês são obrigados... A... Ninguém conhece vocês e nem tem oportunidade de conhecer. Não, e teve uma... Essa coisa do show é legal, porque teve uma sensação... que tem pra... hora que, que fala assim... Tá no ar! Tá... Agora, eles jogaram e a gente saiu ah. e... Você não sabia de nada, você não sabia nem o uhum. que ia ter com a multidão. Mas essa coisa do show é engraçada. Que não fica... Sabe? Tudo bem, fica uma câmera lá. Mas não é toda hora que a televisão entra para falar mas com vocês o ali. ali. O pessoal tá assistindo no pay-per-view. Eles ficam é. assistindo 24 horas do pay-per-view e... Muita coisa acontecendo, muita notícia, muita. Aí um... alguém famoso declara apoio a você. Uhum. Aí eles vão te mostrar. Aí você. Nossa, ah, é? tá ficando apoio. Alguém falou pra não votar em você, pra votar em outra pessoa. Aí você Aí começa. Você foi... ah. Aí você entra nessas coisas. Se eu soubesse, eu tinha declarado no voto. Ah, eu oh, podia ter ajudado. ajudado. Olha só, não não sabia, Olha eu, juro, só. só. Não eu não sabia, te juro. Eu não, não tinha ideia. Te... Eu não tinha ideia do que estava acontecendo ali. Eu não vejo. Foi muito, foi, foi muito interessante. A gente só Entendeu? sabia que tinha uma casa de vidro eu e tinha com um ruivinho que era bonitinho, né? E teve lá isso. Sim, aí eu falei, ah, ele é psiquiatra. Aí que eu fui ver, eu falei, ele é bom, ele precisa não, entrar. E, e teve uma hora, teve uma hora que essa coisa do show, eu fiquei assim, me questionando, porque eu ficava lá, né? esses devaneios de dar uma filosofada. Tava lá aquele tudo de gente vinho querendo me ver. Eu falei, gente, eu não canto, eu não danço. Eu não sei fazer show de não, não sei fazer um malabarismo aqui. <laughs> eu vou, eu sei dar tchau e mandar beijo. Fico... <laughs> eu dou tchau eu mando beijo. Não, mas olha só é que isso. maravilhoso se pudesse. Olha aí só, é, aí, aí eu, eu, eu novamente digo que tem como aproveitar muito mais isso. Né? <laughs> Se pudesse dar o microfone as pessoas fazerem perguntas para quem estava lá verdade, dentro. Foi né? gente. É, ia ser diferente. você escolhe as pessoas. Verdade, eu, realmente. por exemplo, escolho as pessoas <laughs> pelo que elas me passam. Agora, não é passar rindo. Eu quero, eu quero fazer e uma pergunta verdade, e quero ver mesmo, aquela pessoa realmente. agora ficar ali, dando tchau. As pessoas. É, e, e tem muito público que estava ali para aparecer. Muita gente. Então tinha gente que eu acho que queria é. tirar roupa. <laughs> pra dizer, aparecer então, de alguma pra forma. É aconteceu, né? A moça e não, com pode. Ela e não, não pode. E não pode, porque assim, qual é o foco? Escolher quatro dos quatro, dois que estão ali. Uhum. Então tem que dar visibilidade a quem tá ali. Coisa, essa ideia da para, das perguntas ia é ser muito divertida. É, eu também Você nunca muito tinha parado pra para pensar. eu penso. Tem um eu um tempo da semana, <laughs> <tempo risos> Eu penso. Eu falei assim, é injusto isso. É, porque é a possibilidade. Alguém vai fazer uma pergunta hum. e cada um vai responder. a personalidade, né? É. Sim, personalidade, tá ali, né? gente. Agora ficar... Dança, ta tá, tá, tá. Porque todo mundo vai dançar lá dentro uma hora. Né? Todo né? mundo vai dançar. A gente entrevistou a, a Amanda. Aham. Né? Eu vi, eu vi. A Amanda uma querida. É, eu falei assim, muito gente, a Amanda tudo. era muito mais do que eu esperava. Sim, é A Amanda muito é uma legal. pessoa que abriu a boca. Que conteúdo, que pensamento, a que coerência. A também é ótima, Eu a vim ela também, ótima, que também Porque as duas me chamaram a atenção lá dentro, escolhi as duas, porque as duas me chamaram a atenção do que falavam. <laughs> <Ela soma risos> de falar. Gente, eu sou uma pessoa que tem sábio feliz, eu me apaixono pelo, <laughs> pelo pensamento, pelo, sabe? <laughs> uh -huh. Pelas ideias das pessoas. E não me decepcionei. Pois é, é muito legal. Entendeu? É Agora, muito se legal. você falar assim, ah, chama Fulano, aí eu falo assim. O que, que ele falou? O que ele disse? <laughs> Não nada, mas ele dançava horrores. Pô, dançar horrores, eu vou um, uma micareta e vejo todo mundo dançar Muita horrores. É tá dando... verdade. Sabe? De boa. É. Não tô criticando ninguém. Mas eu gosto de quem tem alguma coisa para dizer. Foi muito intenso entrar dentro desse mundo do entretenimento, da dessa, dessa coisa do reality show. É assim, muito muito rápido, foi, foi muito né? profundo, muito intenso. E tem sido ainda, né? Porque uhum. é uma coisa que ainda tá presente aí. E, e aí eu entrava às vezes nos dilemas que eu ficava assim porque teve uma situação teve teve um momento assim que eu fiquei chocado porque a gente a gente como médico né a gente que tá prestando atenção para isso como psiquiatra psicólogo a gente sabe que também esse processo do deslumbre com a fama, com o famoso, com adoro isso. ver essa é. coisa, esse processo do antes e depois. Ai, é, esse é, é um teste. Não, esse processo é intenso para quem está fazendo isso, para quem tá passando por isso. As pessoas estão ali, elas estão projetando muita coisa nessa pessoa Exatamente. e elas meio que transferem um amor por alguém que às vezes elas nem conhecem. E aí você... Aí a pessoa que tá recebendo isso, ela também pode se envenenar nesse processo. É. Achar que é aquilo que Achar a pessoa que é tá aquilo, achando que ela é. Se ela não é, ela pira também. Exatamente. Eu lembro de uma cena que foi muito marcante para mim. Foi de um, um menino muito, muito legal. Ele foi muito bacana uhum. com a gente. Apoiou. A família minha família conheceu ele. Foi muito legal. Mas ele te, teve um momento em que ele estava lá. <laughs> e ele mostrou o celular. E no celular, a, a, a tela de fundo era uma foto minha. Eu era papel de Descanso. parede. Eu tinha acabado de chegar. Eu cheguei a fazer. Era três da tarde, uhum. tinha entrado 11 horas da manhã. Nem Quatro horas. Nem eu tinha foto minha no meu papel de parede, ele tinha uhum. foto minha no meu papel de parede. Nem, Nem Rafael. Rafael. Nem Rafael tem <laughs> Nem, Nem é Rafael. Rafael tem você não, no papel Rafael. de parede. O que, que, que é isso, não Rafael? Tem. Não tem. Não, isso aí. Tem é, não coisa tem coisa. mesmo, é não. lá. É ele mesmo ali, ó. É ele mesmo. É, é. E, aí, e aí ele pega. Ele, aí ele fala assim: eu te amo. <laughs> Eu te Olha amo. a transferência. Ah. E você tinha essas frases: assim, Eu te amo, eu te amo. E assim, enquanto com Concorrência é ali, tô concorrendo. Que bom, me ama mais e volta. Luta por mim, é. ama mais e volta. Mas você fica, realmente você fica assim não, quando cara, você para para pensar, é tudo menos amor. Ah, menos amor. É tudo menos amor. É muita amor. coisa e isso traz um processo também pra gente, Como da outro coisa, projeto, né, né? da coisa da própria responsabilidade. Com certeza. Eu, o meu emoji lá é a, é a raposa, que até hoje eu nunca me apeguei a raposa, ela não vai embora não, ah. a raposa vai ficar uhum. por causa da raposa do pequeno no príncipe, uhum. de ser responsável por aquilo que você cativa. Com certeza. Então eu entrei nessa com muita atenção para esse processo de cuidar dessas pessoas que eu me conheci a partir disso. Uhum. Então, de ter esse. Esse cuidado. Cuidado, esse cuidado, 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 assim, é uma responsabilidade. É, esse carro. A mesmo. pessoa tá tendo você ali na tela dela, no celular dela, um tempo, ela vai te ouvir. Uhum. O que que eu tô levando? Como que eu tô levando? Essas pessoas que eu deixei lá, que eu talvez ia ter que parar de atender por um tempo. E sempre foi por. Nunca, nunca eu pensei em deixar de ser psiquiatra. Nunca pensei. Não sei o quê, entendeu? Você é basicamente uhum. é, é, é o tipo que você faz Exatamente, exatamente. Por isso, uma boa lista. É. E aí. E aí, isso não ia acontecer, mas, mas eu tava responsável por elas também. Então, me responsabilizar por todos que eu cativo, foi uma... transformou isso num processo muito muito importante também, assim, para mim. Não, e é um processo, porque assim, você é, passa... É, o, o, e aí começa, não sei se você chegou ao ponto do, de fã-clube. Eu tenho alguns fã-clubes. E é uma coisa tão interessante... Que é, quando começou, eu falei... O que está que acontecendo aqui? Uhum. Né? Porque aí alguém falava assim... Ah, sua foto está linda, não sei onde foi. Eu não publiquei isso. Eu não publiquei isso. <laughs> não, não fui eu. eu. Não fui eu. Não tá aqui. Aí eu falei... Ah, tá, tem um aqui. Aí depois... Tem dois. Eu falei... Não, tem três. Não, tem, tem quatro. Bar... Não, não, tem, tem cinco. cinco. Agora acho que são sete. E aí você vai ver essas pessoas... E final do ano eu, eu mandei um, uma coisinha para eles... E aí, eu, eu faço sempre aquela coisa de, quando eu viajo a alguma cidade, se tem alguém do fã-clube, eu recebo, é... Aí eu deixo muito claro, olha, eu não sou do tamanho que você me imagina. <laughs> primeiro que eu sou uma baixinha, primeiro que eu sou uma pessoa muito comum, tipo assim, é, eu, eu desmistifico, Gosto de coisas mas assim comum. sou extremamente carinhosa, mas, uhum. tipo assim, olha, eu não sou nada que você imagina, mas eu é sou uma pessoa confiável, eu sou uma pessoa respeitosa é. e aí eu tento botar a realidade, Sim. e, e tipo assim, é, existe uma, fico feliz desse afeto que eu recebo. Mas... Mas eu não tenho nenhum super uhum. eu não tenho nada disso, entendeu? E é bacana que aí, a partir disso, você faz uma relação verdadeira. Quando você tira é... essa questão de alimentar, porque tem gente que alimenta. Alimenta essa distância, essa né? Essa distância, essa, essa, essa coisa, coisa é. diva, pop, pop, uhum. pop. Não, a gente, as pessoas são comuns. Né? E é uma delícia ser comum, é uma, uma delícia, delícia ser pessoa, é uma delícia ser humano. Exatamente. Né? É uma ser, ser, humano, humano. ser humano, não mais nem menos. Então, assim. Eu imagino que você tenha ficado. E eu, eu até agora não sei porque você não foi escolhido. <laughs> é. Pois é, foi uma coisa. Ah, ah, eu, eu consegui. Ali foi, foi muito legal, porque foram dois. Que, é a... quantos dias de casa? Foram duas noites três dias. É muito intenso. Duas noites. E a gente dorme no. E assim, eu aprendi uma coisa muito importante: shopping de noite. É um movimento ah, imenso gente, tem obra. Tem obra. Tem obra. Tem o... E eu ficava, olha, duas noites do ano. Ninguém avisou que ia ter um negocinho aqui de frente pra ficar quieto, assim, só pra gente poder dormir. Porque era parecido. O pessoal falou que era luz de galinheiro. Que ficava a luz acesa de noite. Então a gente tinha que dormir com venda. Uhum. Porque se não se abrisse o olho, era luz, porque as é. câmeras tinham sim, que estar tá lá, sim. né? É. Que tá então era luz de, de no, de, o tempo inteiro, luz, luz, muita luz. E barulho de noite, a hora que a gente achava As que era e passava em seradeira, é. batedeira. É uma coisa assim. <laughs> quando, o público, quando o público ia embora, que era 10 horas da noite oh, que o jogo vamos fechava. Vamos descansar um pouquinho. Aí começava e vinha, que aí isso. o pessoal do shopping, 3 horas da, ma Limpeza, da manhã, acorda aí pra tirar foto. É. Era uma coisa, foi é. intenso. Você chegava. E aí, no, e aí o mais doido é porque a gente não sabia quando que acabava. A gente não sabia. Não, sabia, não né? tinha dado, não tinha momento. Aí a gente, aí a gente perguntava para as pessoas assim: quando que acaba? Uhum. Quando que acaba? Isso, ah. Acaba ah. que horas, que... meu Eu tava sem voz Ninguém. assim, não tinha. Eu pensava: nossa, isso aqui é uma prova de resistência. uma <laughs> prova de Alimentação e banho. isso, tinha. Tinha uma comida muito boa. As comidas eram chiques, ótimas. Uhum. Chegava comida lá pra gente. E tinha uns banheiros. Tinha um frigobarzinho pra gente beber suco, tudo. E tinha um banheirinho escondido ali atrás. Tá atrás. Tá, tá. Só que a gente é sozinho. A gente é sozinho no banheiro. Era um momento de você estar tá ali, né? o momento de você estar tá silencioso. Ainda bem, né? Não, ainda teve a cena que aconteceu, <laughs> que foi. Eu, ainda bem o Twitter, não viu? Ah. É, que eu fui no banheiro. <coughs> E era uma piazinha pequena e Aquelas eu abri de piazinha, eu abri voou água, só que voou na minha calça. Ai! Então minha calça ficou toda molhada, Todo como mundo se eu tivesse não. mijado. E aí eu, Meu que Deus. que faz? Agora eu lembrei a coisa da pandemia. Que, que dica que você dava uma pessoa numa situação dessa? O que, que eu faço agora? Aí eu saí. Fui meio de costas assim, falei, Paula, me dá uma calça, eu vou ter que vir aqui. Aí eu fui andando de costas, me cobri com edredom um para poder trocar de trocar calça. E dentro coisas... do coisa. Não, eu tive que sair pra volta pro quarto, porque minhas... é. minha roupa tava no vidro. Então uhum. eu ia voltar as câmeras e pra multidão. E com. Com a, molhada, olhada, com a calça molhada, com a calça molhada. Aquilo ia ser um momento, isso é meme, ia ser meme puro. Aí eu saí, entrei dentro do edredom e troquei de calça ali escondida. Eu Rapidinho. troquei de calça a pessoa, nossa, trocou de roupa, yeah! Aí grita. possível. Assim. É o que eu sei fazer, eu troco de roupa também. Mas e... eu acho que você tinha muito para dizer. É. Pois Entendi é, mesmo. muito para dizer. E muito papo bom. E o tio foi o que ganhou essa foi. edição Amanda. sua. Foi a Amanda. Na edição foi a Amanda. Amanda. Foi a Amanda. Foi a Amanda. Ah, a Amanda, é Amanda ganhou. Foi a Amanda que ganhou. É Amanda. E aí a... Mas, mas aí foi curioso essas coisas acontecendo. Porque foi um processo também. Eu até entendo que essa coisa do vidro foi simbólica. Porque, de certa forma, até aquele momento, minha vida ela era muito compartimentalizada. O que eu mostrava na rede social... Era eu como médico. Uhum. Mas meus amigos conheciam outra parte minha. Uhum. Dentro de casa, eu, assim, o um Rafael era uma coisa, eu tinha né, minha, uhum. eu, minha vivência ali. Mas eu separava muito esse pessoal do profissional, do profissional. E aí eu tava nessa pegada da espiritualidade. Então tinha minha, Aí eu reservava isso também. Não vou falar de, não vou falar sobre uhum. isso. E a gente acaba, às vezes, nesse processo de se compartimentalizar. Ali eu gostei muito da. Do simbolismo da transparência do vidro, da exposição, assim, olha, você quer se esconder? Agora, tá se escondendo, agora, agora não tem mais uh -huh. isso. Tá todo mundo vendo. Tá agora não tem mais como vai ver tudo e vai ser Todas todo as mundo. Suas partes. Não tem. Então foi um processo de muita integração uhum. para mim ali dentro. E aí, quando terminou e saiu a notiçar, ah, é, é, não ganhei, não, não vou entrar. Sim. Eu tava num bem-estar. Oh, meu Deus. Numa paz, assim, vou ver minha mãe. Fazia uhum. um tempo que eu não via minha mãe, minha mãe morava no Rio, agora tá em Cuiabá, mas morava no Rio. Rafael tava aqui. Falei, gente, tá, que tá lindo, delícia! Né? Tá lindo. Me limpei, tô uhum. ótimo. Vou dormir me em casa, fui. vou ver minha mãe. Uhum. Me diverti. Olha só as coisas que aconteceram. Sem barulho. Aqui, que lindo que aconteceu isso. Uhum. Que diversão, que coisa maravilhosa que foi, que presente foi esse que aconteceu aqui. E aí, aí, aí eu, eu, eu saí e foi, assim, aí foi uma loucura. Porque eu tive experiências, assim, coisas muito inimagináveis. De assédio, de conhecer gente, uhum. de ir pra palco de show, de… Uhum. Eu nunca tinha dançado uma dancinha TikTok na vida. A primeira que eu dancei foi com a Luísa Sonza, que ela uhum. me ensinou o hit da Katia lançado. Uhum. E aí ela falou assim, grava, aprende a coreografia. O que que... Pra quê que eu vou aprender pra coreografia que? Tu, é, música? O é. que você que tá querendo de mim? É. E aí acabou um, um TikTok com a Luísa Sons. Uhum. Então foram, assim, coisas de um... Parece um surrealismo fantástico, assim. Uma coisa que acontece show na vida. Show de Truman. Você não... É, <laughs> é um <laughs> show que de, show não de que Esse enredo. Então uhum. foi muito bom. E aí eu consegui... E eu sempre vi o processo de Big Brother. Isso é uma coisa importante, assim. As pessoas... O que que você... Diria para alguém que quer isso, que uhum. vislumbra essa coisa do Big Brother. É não ter aquele evento como o objetivo da sua vida. Se aquilo for o objetivo da sua tá vida, errado. você tá viajando. Aquilo não pode ser. É de passagem. Eu tinha clareza o tempo todo que a minha rota tá traçada. Eu sei onde eu estou indo, não sei todos os detalhes, mas eu estou descobrindo conforme a minha uhum. intuição pessoal, meu âmago vai, vai ditar isso. E aquilo ali, o Big Brother, ele vai ser um catalisador. De coisas... Ele vai facilitar. De, exatamente. Ele um vai catalisador. facilitar. Ele vai é uma me... enzima. É, uma enzima. Vai acelerar. É uma enzima. Vai, vai acelerar. Uhum. O que eu sei que um dia vai acontecer. Eu sei... Eu quero... Eu quero me comunicar. Eu quero ter uma influência. Uhum. Fazer uma influência positiva. Eu quero falar de saúde mental. Falar de outras coisas também. Falar das minhas curiosidades. Falar de mim. Produzir conteúdo. E ali ia ser esse catalisador importante, né? Ganhar é ótimo. Ganhar dinheiro também. Uhum. Não faz mal pra ninguém. Uhum. Mas todos esses elementos... Assim, essa coisa do dinheiro, dos seguidores, dos prêmios, é algo passageiro. Secundário. É, não, é, é não é o objetivo. É, é uma coisa que acontece. Que legal ter acontecido, uhum. tivesse acontecido. Mas, assim, o, a meta, ela tá aí. Então, quando aconteceu de não entrar, foi. Nossa, lembrou, que pena, mas é um alívio. Você é lembrou uma... que você já estava na tua estrada. Eu sei onde era um que catalisador. Eu tô indo. É. Mas não necessariamente. E se aconteceu de eu não entrar naquele uma... momento? é, Isso aconteceu de eu não entrar naquele momento, é porque era o melhor. Sim. Não tinha, não tinha versão melhor do que aconteceu, Sim. sabe? Então foi muito. Mas eu muito acho. Bom. Continuo dizendo. <laughs> A gente, olha só, é, é, teve muita coisa. É, eu, eu acho que teve. Estamos falando tanto de, de fobia, de racismo, tatatá. Tá, tá, Psicofobia está merecendo um psiquiatra. Ah, e psicofobia nunca, tá, foi, precisa, precisa, né? nunca, nunca foi, né? Exatamente. Desculpe, nunca mas eu foi, tenho que né? falar aqui, que eu acho necessário. É. Meu querido, a gente tem uma comunidade que é Ser Humano Sustentável, SHS, que é um grupo de pessoas leigas, mas pessoas muito interessadas. E a gente faz sempre assim, é uma comunidade fechada. A gente diz assim, vamos trazer fulano. E a gente passa para, para vir, passa as suas redes e a gente fala: não sigam, vão lá e pesquisem, porque ela não pode saber que, que ele vai ser chamado. Ah. E aí uh, vejam, e o que vocês quiserem fazer de pergunta, façam. Assim Ele vai acontece. estar aqui à disposição. Que a gente chama repórter Pipinho. Aham. Então, por favor, e vamos o Pipinho, começar. E junto com a essa comunidade, coisa... ah, fizeram várias perguntas exatamente. a você. Exatamente. Por isso que eu acho hum, que, que Boninho que errou em botar... Você não vai ler. Olha, eu, por isso que eu isso. digo que acho que Boninho errou não botar <laughs> as perguntas <laughs> para o público fazer, as pessoas que estavam lá. Isso tem duas é, semanas, mais esse ou menos. Aí não, Esse aí não foi das pessoas de lá de dentro. É. essa esse foi aí minha. É uma, é uma coisa da Bia. Por quê? que acho Ai, fantástico? Que legal, Porque que eu vi você tem, não sei se foi semana passada ou na outra. Você fez isso. Você fez, fez a rede. diferença entre TDAH, borderline, e bipolaridade. Você foi primoroso. Oh, eu entrei lá e botei. Arrasou. Eu vi, é. eu vi como. Porque tava tão claro, tão evidente. Eu falei gente, as pessoas têm que ouvir isso. Então assim, eu não sei quantas pessoas viram. Mas eu queria que você. Essa vale foi a, a pena Binha. ver de novo. Essa ah, foi essa o foi meu legal, desejo, legal. porque foi preciso. Eu, então, por favor. Eu fiz, eu tenho, eu tenho, tentado ao máximo explicar esse essa encruzilhada uhum. que a gente tem, né? Eu cheguei na na percepção de que assim, bipolaridade eu tenho, TDAH uhum. eu sou e borderline é como eu funciono. Uhum. São três conceitos muito diferentes. Eles, eles são diferentes. Uhum. A gente passou a confundir eles na hora em que a gente esqueceu que eles são completamente diferentes. A origem. A origem a deles é diferente. É. É. Exatamente. Então, eu lembro, esse, esse vídeo, eu lembro... Eu, eu, Até 10. Ele, ele, foi, é. ele foi uma comparação de que, assim, a gente se perde nesse entendimento. Nossa, bipolar ou borderline? Bipolar ou TDAH? Fica nessa, mas. é per... o border. TDH ou border. A gente se perde na superfície do que tá acontecendo. Que na essência. Na essência, é muito diferente. A superfície, se eu olho, a, ideia, a comparação eu acho que foi do. Azul. O céu é azul, o mar é azul. Uhum. Mas são coisas completamente distintas. Exatamente. O céu e o mar são muito diferentes. Se eu olho só para a superfície, eu fico nas ondas do que tá ali visível, do que dá de enxergar. Uhum e eu não penetro, eu não entro dentro do que realmente é. Então essas questões do borderline, da bipolaridade elas se confundem porque as três têm um componente de impulsividade, de intensidade emocional, de períodos de sofrimento, de muita angústia, de muita agitação. Todas elas têm isso, mas elas são essencialmente muito diferentes. A bipolaridade é uma doença, uhum. é um processo que acontece com a pessoa, que ela passa a ter, ela, ela, ela desenvolve bipolaridade e a partir daí ela tem uma condição. Tem ela e tem a bipolaridade uhum. que tem vida própria. Uhum. A bipolaridade não é ela, a bipolaridade tem vida própria. Às vezes a vida dela tá tudo bem <coughs> e a bipolaridade começa a aparecer não tem sentido. Então a bipolaridade é muito mais próximo do que a gente entende como uma doença. Exatamente. Ela é muito próximo disso. O TDAH, ela é. O TDAH eu sou. Então o TDAH é uma característica que a pessoa tem desde que ela nasceu é a forma como o cérebro dela se estruturou na hora que o cérebro ia ser formado. Exatamente. Então o TDAH ele está mais próximo do que a gente conhece do autismo. Uhum. É uma neurodivergência, é um jeito de ser diferente, que inclusive tem muitas potencialidades. Né? O tratamento para o TDAH não é desfazer o TDAH, não. é aproveitar. Tudo, tudo que, que ele tem de tudo bom. Tudo que tem de melhor. Organizar. Organizar uhum. isso. E o borderline é uma característica de personalidade, é uma forma da personalidade se estruturar. Então, a, perso a, a personalidade do borderline, ela foi construída ali no início da infância, conforme a criança ia crescendo, e ela passa a funcionar de um jeito border. Uhum. Que, inclusive, se a gente olhar direito, às vezes até nós temos alguns traços borders. E a gente tem aquele momento em que a gente fica funcionando meio borderline, depois a gente volta. Mas se for muito forte, essa ca característica borderline, aí a gente vai falar que ela tem a personalidade. E eu gosto dessa coisa de trazer o borderline pra como eu funciono é né, borderline, uhum. porque eu posso aprender outras formas de funcionar. Claro. Uhum. Eu posso me reestruturar, aprender a lidar com as minhas emoções, com as pessoas, comigo mesmo, de uma forma diferente. Então o um borderline é, é diferente. Totalmente. Eu, a outra, outra forma de. <coughs> Quando me perguntam assim, olha, mas eu sou borderline ou bipolar? Essa pergunta é que nem perguntar, mas meu cabelo é loiro ou encaracolado? Uhum. São duas características diferentes. distintas. Uhum. Pode distintos. ser loiro, mas ser liso, ondulado. É. Loiro é uma coisa. Com encaracolado certeza. é outra característica. Característica é. que o cabelo São condivente. dimensões diferentes da compreensão é. da pessoa. Uhum. Então, isso é muito. Conforme você vai entendendo isso, fica muito mais claro. A psiquiatria tem essa coisa, né? A gente tem essa... A nossa organização é a partir do que se externaliza. Então, você faz... Não che... pelo que tem na <laughs> essência. Pelo uhum. que está acontecendo. Justamente porque a gente... Ainda, a psiquiatria ainda tem muito o que aprofundar, né? É, tá tem muito o que melhorar. Ela ainda fica numa camada da superfície. Então, a gente fica nessa abordagem... Nessa percepção de sinais e sintomas. Uhum. É como eu falar: Você tem tosse, espirro e febre. Pode ser gripe, pode ser covid, pode ser H1N1, pode ser um monte pode de coisa. Pode ser pneumonia. Pode ser pneumonia, uhum. tosse, gripe. É. Da mesma forma que essas características que nos confundem, pode ter uma origem muito diversa. Uhum. E é legal porque isso traz a psiquiatria mais próximo da medicina. A medicina trabalha com essa lógica. Tem os sintomas, a pessoa tá assim, tá acontecendo tudo isso. Por que que ela tá assim? A minha análise não acabou na ansiedade, depressão, não acabou na impulsividade. Ela começa ali. Ela começou. É no oi bom dia. Exatamente. Essa Ela é a começa parte mais simples. Ali. Exatamente. Aí a gente vai puxar o fio da investigação, da curiosidade médica clínica para realmente dar um diagnóstico, né? Que é de onde vem. É. E atacar a causa. Pois é. Muito bom. E eu ah, eu vou agradecer então uhum. aqui, que eu uhum. inclusive deixei lá em Cuiabá, porque eu ia trazer o uhum. Mentes que amam demais, uhum. que é assim, foi, foi o livro que é um livro que esclarece a, o, o conceito Muito de borderline uhum. de uma forma que a psiquiatria não. Eu assim, é difícil de encontrar esse conteúdo, assim, a, a, o borderline ele vem de uma forma. Ele vem do mergulho na psique que a psiquiatria não se propõe a fazer com tanta eu com sei. tanta prioridade, tem colegas que dizem que ele está todo errado. Mas eu digo que ele se presta ah, é a, a entender referência. quem tem borda. Sim, é a melhor referência. E é, e é o que importa. Sim, é a paciente, natureza a dele. Entendeu, era o que eu, já conseguiu o Era objetivo. o que eu gostaria que, se eu tivesse borda, tivesse medido. Sim, é muito bom. Isso muito é bom o que vale. É uma então, essa foi a minha. Tá próximo, Cruz! Respondi, né? Respondi. Integração Você... entre corpo e mente. Olá, Isso já não doutor. sou eu, tá? Gostaria muito de entender por que sempre que passo por situações estressantes ou me aborreço, ocorre um aumento significativo dos meus níveis de glicose. Isso tem a ver com a, com a minha cabeça? Como minhas emoções afetam o meu corpo dessa forma e o que fazer? Muito bom. Complexo. Foi complexo. É, complexo. Não, complexo. eu Outros, adoro. Mas tudo bem. Deu, deu, deu. Deu pra deu. pegar. Peguei. Eu adoro isso aí, porque é uma, é uma percepção que vocês, a gente. Eu só consigo entender isso. Eu só consigo vislumbrar, começar a entender. Porque se eu falar que eu entendo tudo, eu tô. Não é verdade, entendeu? Eu só consigo começar a vislumbrar isso, integração com o conforme eu exploro a minha. Integração corpo-mente. É assim que eu consigo estudar isso. Eu me isso. leio, né? Eu preciso me ler bem para eu começar a entender isso na prática. Uma coisa eu vendo num livro, outra coisa eu sentir. Uhum. Essa que é a grande questão. A gente não tem o corpo e a mente separado, porque a mente não tá flutuando aqui em cima. Sim. Ela Não tá, é uma entidade é... autônoma. Ela está existindo hum. dentro desses limites mais ou menos definidos aqui do meu corpo. E aí que. A gente tem uma integração entre o cérebro e o corpo. Uhum. Só que isso às vezes dá uma falsa sensação de que a consciência está toda no cérebro, 100%. E não é exatamente assim. Algumas funções estão no cérebro, mas a nossa consciência está no corpo inteiro. Uhum. Eu sinto um medo, às vezes, na barriga e no estômago, que se eu for investigar, eu for perceber, às vezes isso me lembra de um momento na minha vida lá atrás. Que aconteceu isso aqui? Uhum. Isso aqui tem um significado para mim. Então existe essa correspondência, existe essa ligação. O corpo e a mente eles não é nem que eles se integram, eles são a mesma coisa. Uhum. Eles não se integram, eles são a mesma coisa. Então quando a gente tem a glicose variando, o que a gente tem é uma conversa clara entre essas regiões mais relacionadas aos sentimentos e todas as glândulas do corpo, por exemplo. A gente tem dois caminhos. Tem um caminho que passa ali pela hipófise, que é a glândula mestra do corpo uhum. que manda em todas as outras. A, chef geral é a chefe cérebro. geral, a chef geral a das, glândulas das glândulas está no cérebro. A chefe geral, a suprema diretora das glândulas está no cérebro. Ela coordena todo mundo. Se ela apita e diz que está numa, numa situação estressante, todas as outras vão corresponder a isso. Aí libera adrenalina, uma, uma. aí a tireoide funciona de um jeito. Aí cada uma vai responder de uma forma. E aí, inclusive, você vai ter essas atividades metabólicas de uhum. glicose, insulina, também ativando. Ativadas. E ainda tem Eu outra sentindo. parte, porque essa, essa esse, esse centro de controle, ele conversa com a glândula mestra. E ainda tem outra parte, que é o telefone que ele tem, que são os nervos. Uhum. Então, você tem esses, essa conexão direta instantânea agora. Uhum. Então você tem essas duas formas de comunicação clara via hipófise, via hormonal, hipófise e via a, as próprias vias, as próprias vias nervosas, nervosas uhum. que são a comunicação mais rápida mais que a rápido. gente tem que fazer para fugir, uhum. para se esconder. Então quando a gente vai olhar isso com cuidado no fim das contas a gente chega a essa conclusão: corpo e mente é uma coisa só. A gente só tá a nossa vivência é a partir da mente, mas a nossa consciência tá em Ela, tudo, em tudo né? tá em tudo, e aí a coisa da glicose especificamente tem relação com esse aumento do nível de estresse, uhum, no aumento do nível de estresse tem que ter mais glicose, porque a glicose uhum. dá energia se eu tiver uhum. mais energia eu consigo fugir e cortisol e, né, aí cortisol, vai fazendo e toda mais. essa integração Fantástico, Fantástico. Mas nunca, foi outra, né? ah. nunca foi uma nunca coisa ou outra, né? Nunca foi uma coisa ou outra, sempre foi uma coisa inteira. <laughs> Próxima, Bru estimulação magnética transcraniana, EMT Boa tarde. Minha filha tem TDAH e já ouvi falar sobre o tratamento com a estimulação magnética transcraniana, mas gostaria de saber mais. Como é o procedimento? É doloroso? Existe algum efeito colateral ou contraindicação? Não, a estimulação magnética revolucionou a psiquiatria. Uhum. Então, é um tratamento muito diferente, que não é doloroso, que não. ele é muito tranquilo. Tem gente que às vezes cochila durante a sessão se você deixar. É. Eu, inclusive, já fiz em mim Vê pra lá. poder ele receber. A gente, em faz, mim faz. Eu faço a gente faz, a gente faz, né? É. Pois é, é uma coisa que a gente faz, a gente consegue fazer, porque não é doloroso, não uhum. é invasivo, é, é muito, muito tranquilo. É um, dos, é um dos procedimentos mais. Ajuda S... você a dormir melhor. É, é verdade. <laughs> É um dos procedimentos mais seguros da medicina, uhum. assim, realmente. E aí, se falar de efeito colateral, de contraindicação, a gente vai pensar muito, às vezes, nessa sensibilidade local. Às vezes, fica uma dorzinha na cabeça. Uhum. Eu percebo que isso tem a ver, quanto mais a pessoa tá tensa, ah, assim, quando ela tá com é. medo, aí ela sente enjoo. Uhum. Ela tem uma dor de cabeça. Ela mão. vai, ela sente um monte de coisa, assim, que depois ela vai relaxando, no final ela quer dormir, tá super zen. Então, esses efeitos com atrás são muito tranquilos. Se a pessoa for ler, se ela for ler, isso é uma curiosidade. Se a pessoa for ler na internet, ela fala assim: nossa, mas tem risco de convulsão. Nunca vi. De isso convulsionar. Aconteceu. Não, tem um levantamento Nunca que é assim. Vi. Eu fui atrás de. Dos <laughs> casos. Uhum. Quem que convulsionou com isso aqui? Porque eu também nunca vi de onde eu que saiu não vi essa história. Nunca. Eram pessoas que tinham epilepsia, aí não tomaram remédio. Não, com certeza. Ou eram usuários de crack ou alcoolistas que estavam yes. em abstinência. Então, a convulsão aconteceu ali dentro de toda uma situação específica. Que, não, né? que aconteceu, não, não, mas não que foi não. por causa não, não né? daquilo. Foi é, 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 por causa daquilo. Foi durante aquilo ali. É, exatamente. Né? É muito seguro. E aí o TDAH é uma das, das condições, das situações que a estimulação magnética ajuda muito, porque ela vai direto ali em... em F3. Em córtex é. pré-frontal, a gente consegue Doce regular muita coisa. Doce esquerdo. Doce lateral <laughs> esquerdo. E o neurofeedback também para TDAH é muito bom. É muito bom. É. Também é outra técnica, é, né? Depois eu vou te dar O, neuro, um o é. neurofeedback foi ó, aquele moço que me convenceu a meditar. Ele hum. veio falar de neurofeedback. Sim. Aí quando ele falou de neurofeedback, ele falou: isso aqui, gente, é meditação. Só que isso aqui, isso aqui isso, Quem meditar vai pontuar muito bem aqui. Exato. Aí caiu o meu foto. Vou meditar logo. <risos> <risos> Próximo, Bru. MT versus medicação. Doutor, gostaria de saber quais transtornos específicos podem ser tratados com estimulação magnética transcraniana. E se uma pessoa que já toma medicação Pode fazer MTR ao mesmo tempo. Ou é necessário interromper o uso. Não precisa é interromper nada. É, não precisa. Acho que, que interromper. potencializa, né? Não Pode precisa... até ter que diminuir depois diminuir. de um é, tempo. É, porque uhum. dependendo. Ela não, não precisa interromper o uso. Uhum. O que às vezes acontece é porque, como a pessoa vai melhorando e o cérebro dela melhora. O remédio começa a ficar demais. Exatamente. É. Você tem aí o remédio fica é demais, a gente tem que tem abaixar. Reduzir. Porque senão ela começa a ter, às vezes, até efeito colateral do remédio que ela não tinha, porque o remédio tá funcionando Muito melhor, mais. Né? É, Exatamente. o remédio né? Você potencializa o remédio, então, às vezes, a gente precisa baixar Não precisa interromper de uma vez. Às vezes, pode até abaixar. E ah, os transtornos específicos, eu vou dizer que, assim, conforme a gente vai pesquisando... Para quase tudo na psiquiatria tem bons estudos com estimulação magnética acontecendo. Hoje em dia. Sim. Alguém tá, alguém tá procurando, alguém tá tentando entender. Aqui no Brasil a gente fala muito de depressão, tem a portaria depressão da esquizofrenia, é... mas aí lá nos Estados Unidos já foi aprovado para toque. Só que a gente já, já faz dentro é. dos, Muito dos tempo. protocolos. Foi recente nessa né, uhum, aprovação, é. mas ela é, é a coisa assim. A, a, e Funciona. E funciona. A pesquisa ela vai ela vai caminhando numa velocidade que se a gente não acompanha a gente perde é. tempo. Compulsão, exatamente. álcool. Tem estudos para tabagismo para é. várias questões assim. Então o que é porque assim vai a pergunta. Qual condição que depende do controle de impulso, organização de pensamentos na psiquiatria? Tudo, tudo. Então, qual condição que a estimulação magnética consegue ajudar? Tudo que tiver relacionado a controle de impulso, organização de pensamento, modulação de humor, que é basicamente tudo. Impulsividade. Né? Impulsividade, né? Muito é, e vai crescer cada vez mais é, no é. tempo. É. Próximo, Bru. Bipolaridade ou altos e baixos normais? Deixa eu ver aqui. Tenho notado variações significativas no meu humor, mas não sei se isso é apenas uma parte normal da vida ou se pode ser bipolaridade. Como posso distinguir entre oscilações emocionais regulares e um possível transtorno bipolar? Muito boa. Hum. A, se eu disser para a pessoa com transtorno bipolar, o que, que é o mais importante para ela ter? Autoconhecimento. Ela tem que se entender muito bem. Ela uhum. tem que se dispor. E conforme ela se dispuser a se entender muito bem, ela só tem a ganhar. A gente não tem, na, medicina, na psiquiatria, a gente não tem um estetoscópio que nem um cardiologista tá para ouvir ritmo. seu coração certinho. Uhum. O nosso estetoscópio é a capacidade da pessoa de se descrever e de se entender. A gente ajuda. Uhum. Mas quanto mais ela conseguir fazer uma terapia para se treinar nessa inteligência emocional, melhor vai ser pra ela. Aí, a, o que eu vou trazer de referência boa pra gente ter para distinguir. Tô feliz, tô feliz pela vida, que alegria. Ou tô em mania, tô eufórica demais. Tô feliz porque, por, né? Tudo. Tô triste ou deprimida? Uhum. Essa, essa uhum. pergunta de um milhão. É, a referência que a gente tem, como a bipolaridade é uma doença metabólica, é a energia física. Tudo então bem. a energia física, ela não é para variar tão intensamente. Se eu durmo uma época da minha vida, lá, seis horas por noite. Aí eu tô dormindo catorze. Não é porque eu fui demitido. Não. Não. Se eu tô sem conseguir levantar... A movimentação tá difícil. O pensamento tá travado ou tá explodindo? Essas oscilações, elas mostram uma função do metabolismo. Então, a bipolaridade, ela tá relacionada ao metabolismo. ao metabolismo. É metabolismo. Exatamente. A tristeza é uma consequência dessa alteração metabólica. Mas ela que é o principal. Inclusive, já pegando a outra pergunta, os níveis de glicose vão variar muito porque a bipolaridade tá, tem toda a relação com o com metabolismo. Com o metabolismo, metabolismo. metabolismo. Exatamente. Aí, por isso, exatamente. É verdade, isso mesmo. Exatamente. É todo ela, aí, inclusive, a bipolaridade, ela é essa doença que ainda desafia o conceito de corpo e mente... Porque ela não vai acontecer só no cérebro. Ela é um processo inflamatório Tório. meio generalizado. Uma desregulação metabólica é, uma... violenta. Sim, ela não é sobre a, a, triste, alegre. Ela é sobre. Energia demais Níveis energéticos é, excessivos, transbordando isso mesmo. ou muito pouca energia, uma lentificação, Verdade. né? A pessoa, às Exatamente. vezes nem anda. Essa coisa que você falou metabólica, perfeito. <laughs> é, e que faz também, por exemplo, é, você falou 14 horas. Uhum. Depressão. Duas horas. É. Uma hora e meia. É. Mania. Não era para você estar tá assim, <laughs> mania. Pode. É, é engraçado que às vezes você fala assim, olha, mas então você teve essa notícia boa, essa fase boa, mas estava vindo só duas horas por noite. Eu pensei que todo mundo era assim. Eu não, animado, não, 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 não. Eu fico não, feliz é. e eu canso igualzinho. É, exatamente. <laughs> não é assim. Próximo, Bru. Tratamento <laughs> do TBT. Transtorno, TPB, de tra, transtorno de personalidade borderline. personalidade borderline. Tem um amigo que foi recentemente diagnosticado com transtorno de personalidade borderline. Gostaria de entender melhor como funciona o tratamento para essa condição e como posso oferecer apoio a ele durante esse processo. Quais são os desafios comuns no tratamento do borderline? Gostei de saber que essa pessoa tem um amigo e tá super é, interessada, né? né? Cidade, né? Tá é, tá com lindo, certeza. É um amigo mesmo. É. <laughs> <Pode. Que> seja, <laughs> pode. de é, qualquer forma, é, nobre. É, alguém é nobre. Tá nobre. é nobre. É tá nobre que tá querendo ajudar Isso. outras pessoas. <laughs> Legal. Ai, maldoso. <laughs> é nobreza. <laughs> é nobreza de qualquer maneira, porque você vai estar tá ajudando é pessoas nobreza. que estão aqui hoje é. de frente pro do doutor Manuel. Quando Exatamente. você pergunta pra psicólogo. É nobreza. Quando você pergunta pra psicólogo, você pode ter uma leitura. Por em cima da sua pergunta, é, né? Tá, é, tá rolando uma Tem tá que né? ficar atento mesmo. Mas, ó, a primeira coisa: você vai tratar o seu amigo com a empatia e com a compreensão Exatamente. que a gente deve. Ter qualquer Por amigo. Por todas as uhum. pessoas. Por todas as pessoas. Inclusive os amigos. É, os amigos. Mas aí não se pega, não, tá? Você é amigo. É, você não pega. Não, não é uma amigo. doença que pega. Não, não vai transmitir, não vai ter isso. Uhum. Você, você vai manter esse afeto, esse cuidado, é um e compreensão de ser dele. A grande dificuldade, o grande desafio vai ser conforme você perceber que essa pessoa tem. Ela vive uma intensidade de emoções talvez muito maior do que a sua e justamente por causa disso todos os processos de ciúme sensação de que você talvez não seja mais tão amigo aquele na hora de falar essa desregulação de emocional essa, o texto que você mandar no WhatsApp se for com ponto final ou sem ponto final ele pode entender que você tá meio bravo que você não gosta mais dele que é alguma coisa assim Perfeito. então ele vai provavelmente esse amigo ele vai querer uma reafirmação constante daquele seu suporte de amizade. E aí é interessante perceber que você pode dar esse suporte, você pode reafirmar como que você vai estar lá por ele, mas o, a questão borderline para você demonstrar afeto é que nem jogar água no deserto. Você nunca vai conseguir demonstrar a quantidade suficiente para a pessoa ficar segura. Então se jogar um balde de água no deserto vai secar. Uhum. Ela não consegue. Então, você, como amiga ou amigo, uhum. é, você não vai conseguir suprir isso. Você não vai ser capaz Nunca. de suprir isso. E aí, o seu desafio: você também vai ter os desafios em ser amigo. Nesse processo de ser amigo, você vai ter que ter o seu desafio de entender o seu limite de ajudar. Então, você vai conseguir demonstrar: demonstre, demonstre carinho, esteja próximo, se coloque à disposição. Mas perceba que você nunca vai conseguir suprir isso, porque é uma questão muito da pessoa. E aí você pode apoiar. É um apoiar, vazio existencial. É um vazio existencial que você pode ir e voltar, e o vazio vai estar tá é. lá. Você não consegue suprir. Então, é o estímulo dessa pessoa também de buscar a terapia, de buscar esse processo dela de amadurecimento uhum. pessoal, de mudança completa de quem ela é. Né? Isso vai e ser importante. E de apostar importante. numa regulação. <laughs> Des, dessas emoções é, entender né? que uma isso é uma melhor administração se borderline é como eu funciono eu consigo aprender a funcionar diferente de outra maneira de outra Exatamente. maneira e aí a pessoa vai você estimular ela a fazer essa busca vai ser primordial bem é, bacana bom. próxima Bru isso. desafios com uso excessivo de telas oi doutor Estou preocupada com o comportamento do meu filho de 14 anos. Desde que comecei a limitar seu tempo nas redes sociais, ele ficou muito agitado, agressivo e não consegue mais se concentrar em programas de TV ou desenhos como antes. Parece que o uso excessivo de tela pode levar a esse tipo de reação. Isso pode ser considerado um vício? Como devo lidar com essa situação? Pode ser considerado um vício com certeza, já existe esse diagnóstico. Então, com certeza, o vício em telas é um vício comportamental, não um vício de substância, é um vício de comportamento. Exatamente. porque gente, comportamentos também viciam. Também viciam. <laughs> que o, as pessoas acham que tem o que pessoal só... do joguinho, é. da aposta, isso, da pornografia, isso. tem várias é. formas de viciar em comportamentos, uhum. né? Então, com certeza pode, é uma situação que é considerada um vício. E a grande o grande processo aqui de quem fez essa pergunta, é, vai ser perceber isso vale para todo vício é uma regra é entender que o vício ele é consequência de um problema uhum. ele é manifestação de alguma questão que a gente não tá vendo a gente não percebeu e o vício é a manifestação desse problema então a pessoa ai nossa meu problema é que eu tenho eu fumo demais não você fuma demais, por causa Porque... de algum problema. Não, exatamente. E aí, esse problema, normalmente, ele não é explicado por uma questão meramente bioquímica interna. Não tem uma desregulação no seu filho que a gente vai lá, ajusta e para de ter. Muito provavelmente, a leitura e a cura desse processo está numa visão da dinâmica que acontece dentro da casa, dentro da escola. O que, que está acontecendo? Como que funciona essa integração dentro da casa? Então, todo mundo que pergunta isso para ajudar um familiar, claro, é, sempre vai ter um desafio muito grande de olhar para si. Também. E como que eu posso sem perceber, com todo o amor do mundo, com todo carinho, sem querer estar tá contribuindo para esse processo acontecer. Uhum. Nossa, eu nem vi que eu estava contribuindo para isso, mas sem querer o jeito que eu tratava acabava levando para esse comportamento. Às vezes eu usava muito né eu, eu mesmo tinha esse hábito ou eu tinha um outro vício meu e aí eu acabei meio que ensinando, sem querer, com certeza, com uhum. melhores das intenções, sem maldade, sem, sem isso dizer nada sobre quem a pessoa é, mas muitas vezes tem esse processo dentro da casa e aí a gente olha para isso a gente percebe muitas coisas então eu até recomendo que chame convide alguém de fórum psicólogo alguém que veja sistemicamente ter uma, olhar uma ideia desse movimento a rotina dela, dessa né? casa o Exatamente. que que está acontecendo além <laughs> o vício ele tem essa característica que atrapalha os vícios a se desfazerem que a gente se fixa nele e a gente começa a falar dele então o problema é, é o uso das, é o álcool o uhum. aí fica álcool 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 e remédio para álcool nada ah. funciona muito pra bem vício, Vixe, praticamente é. nada não dá é, você é o fica o que que o que né o que que tá levando a isso uhum. por exemplo em que que tá um caso de uma não criança 14 anos adolescente. Quer dizer, um adolescente e uma criança mais nova é a mesma coisa quando tá lá na escolinha que a professora chama e fala assim olha tá tendo alguma coisa que ele tá é, mudou o comportamento dele aqui na escola ele Tá fazendo xixi, tá vomitando, tá querendo sair da sala toda hora. O que que em casa pode estar acontecendo? Uhum. E aí ele tá. Só Agora. que no vício é uma compulsão. Então, o que o doutor tá querendo trazer é que é, o vício é uma forma dele estar no comportamento disfuncional por causa de alguma coisa além. Lógico que tem coisas que podem ajudar a diminuir muito esse vício, mas... E o vício dele, no caso, tipo, das redes sociais, ele vem porque, assim, rede social é viciante. E pode ser reprodução é, de também. Fato, de é né? é fato, é É feito para ser viciante. É, feito tem que ver é na adolescência, né? o que que ele não tá vivendo na vida real para estar tá tão, tão nesse preso mundo que virtual. Pra preso sem querer viver virtual. outras coisas. E é. o que que... Ah, porque a, a, o vício, ele pode ser essa coisa. Eu quero viver isso que eu não tenho aqui. Exatamente. Pode ser uma, uma angústia uma sensação ruim que ele quer sanar. Uhum. Então, o vício, ele tem esse papel de um alívio temporário. Ele dá um alívio temporário para um problema crônico. Então, exatamente. como o problema nunca acaba, ele fica se repetindo. Exato. E às vezes o problema até foi embora, mas a repetição já está aprendendo. O circuito já acabou, né? Já ficou repetindo. Já está repetindo. Ah. E a gente tem que abrir outros circuitos novos é. para desviar. Perfeito. Próximo, Bru. Ah, sou eu? TDAH versus TAG Fui recentemente diagnosticada Com TDAH na fase adulta Após enfrentar críticas Por dificuldades de atenção E organização E que me causa culpa e angústia Ainda não iniciei Nenhum tratamento específico para o TDAH Considerando que Já trato o TAG Existe alguma relação entre o TAG Entre o TAG Não, não e o TDAH não, não tratado? tratado? Eu hum. acho que esse não está é, sobrando mas, né. ali, Eu né? Tag, entre o, o TAG e o TDAH, Eu, o TDAH, não, TDAH tratado. não tratado. Posso, como posso abordar o tratamento do TDAH sem recorrer à medicação, dado o meu receio em desencadear crises de ansiedade? Interessante. Hum. É interessante porque é. É, a gente já. Como ela tem receio da medicação, a gente já mostra que ela é realmente ansiosa. Exatamente. É, então ela realmente está numa. Já tá. Ela tá, é. tá ansiedade a ansiedade é medo. É. né? É a outra face é. da moeda. A pergunta dela já vem por causa dessa insegurança. Isso mesmo. E eu gosto de cravar bem essa fala da ansiedade sendo uma manifestação, um processo relacionado a medo. Medo, sim. Ele é um processo relacionado a medo, a insegurança. Eu tenho. O futuro que eu não sei o que vai vir e eu preencho ele com medo. É isso vira ansiedade. Exatamente. E Eu não consigo localizar muito bem, então é uma ansiedade, né? Uma, uma coisa meio difusa, assim. O TDAH. É o medo subjetivo. É. É. Tem gente que subjetivo. fala assim, mas eu não tenho medo isso. de nada, doutor. Eu falei, amor, medo subjetivo. É por isso você Exato. não sabe por quê você tem medo e segurança. Se você né? não tem medo de nada, aí tem, você aí, não entendeu é a ansiedade. Sério, né? Aí é sério, né? <risos> <risos> Mas aí e aí vocês e a gente imagina, né? A pessoa com TDAH, ela tem uma dificuldade de executar as coisas, de resolver as coisas conforme elas aparecem na vida, de resolver o que vem para uhum. ela. Então é natural que quem tem TDAH tenha insegurança Exatamente. da própria performance com a vida. Perfeito. Ela vive num eterno correr atrás do, do prejuízo. A pessoa com TDAH tá sempre correndo atrás do prejuízo. E além disso, para mim, o que, a melhor dica que a gente pode dar, a gente fala muito pra pessoa ansiosa, né? Ai, é, para de se preocupar com o futuro. Para de preocupar com o futuro. Para, para de antecipar. Não. Eu acho que a melhor dica, porque ninguém consegue fazer isso, a melhor dica é confie na sua capacidade de resolver os problemas conforme eles aparecem. Eles virão e você será capaz de resolver. Mas a pessoa com TDAH, às vezes ela não consegue resolver. <laughs> Exatamente. É. <laughs> Então, é uma, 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 uma... Se alimenta... Por isso que os dois convivem... Eles vivem juntos. Juntos, Uma ali. coisa alimenta a outra. O TDAH, ele puxa a insegurança a insegurança difusa é a ansiedade e isso fica girando enfim, enfim. em torno Forma aí o TDAH ainda tem aquela coisa do pensamento que não para, aí é um pensamento que para, mas ele que não pode vai ser para exaustão mental. E, que e, que e o pensamento não para, não para assim, ai que criatividade, eu vou pintar, eu vou criar. Não, não, não. não. ele pensa assim, ai meu Deus, como pode dar errado, como pode dar errado, como, como pode dar errado. <laughs> e aí, e aí, exatamente. não vou conseguir, não né? vou conseguir, é aquele... não vou conseguir. Então, então são duas coisas que se que se alimentam, que é difícil difícil de barrar uma sem resolver a outra. Então o TDA, o tag, a, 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 o transtorno de ansiedade, é. ele vai melhorar muito é. por essa mudança da compreensão sua, da sua capacidade, e tudo mais. E o tratamento do TDAH vai estar uma capacidade melhor de reparar isso. Então a minha é, orientação, minha sugestão para essa pessoa é Experimente, talvez, um tratamento de TDAH. Uhum. Vê como que é, não é uma cirurgia. Não vai arrancar uhum. sua vesícula e jogar fora. Você é. trata, vê como que é. Se não gostar, para. Tá tudo bem. Mas eu acho que de alguma maneira, Manuel, ela tá associando o tratamento de TDAH, eu acho, tá? Por intuição. Ao ah, uso de psicoestimulante. Ah, verdade, Por isso, ela tá verdade, com medo verdade. da crise verdade. de ansiedade. Ela tá com medo. E aí a gente tem é. que entender que é, TDAH pode ser tratado primeiro sem psicoestimulante. Com certeza. Não, mas está chegando é no regra, Brasil é... um antidepressivo, a tomoxetina, que é o atenta uhum. aqui no Brasil, é, que trata TDAH e não é um psicoestimulante. E também existe é, a, o programa Neuromoduladores. Com certeza. AMT, é MT neurofeedback. A, a neuromodulação que, Já que não ela tem esse risco, né, da e crise. E vou de te dizer: o neurofeedback, além de tratar o TDAH, Trata a ansiedade. Sim, ele é melhora as duas também. coisas. Porque se você... Toda de TDAH tem um de pouco de ansiedade tem depressão. Né? Tem. Acaba eu... você cruzando ali. Exatamente. Se você... O neurofeedback ajuda e melhora muito potencial potencializa... Foco, atenção e de redução com te... de ansiedade. Com o neurofeedback, mais terapia cognitiva comportamental... que aí você... você já dá uma estabilizada... E se você melhora esses sintomas de TDAH, naturalmente você está melhorando você pode os sintomas precisar, lá de remédio. É, é, de ansiedade. Pode, de nem remédio, da ansiedade, é só, que já é tratada, eu acho. Precisar. E aí, uma coisa, uma, uma distinção também importante, que ela até bate um pouco naquela uhum. coisa do, da bipolaridade, do, do TAG. Porque também tem essa. Aí você tem transtorno de ansiedade ou bipolaridade? Tem um detalhe importante, que é distinguir ansiedade de aceleramento. Uhum. A ansiedade ela tem essa característica do medo do e da, medo insegurança. da insegurança. Exatamente. O aceleramento às vezes é uma pilhação mental, uma inquietude, uma agitação que muitas vezes se manifesta fisicamente também, da pessoa não parar, que é muito clássica do TDAH. E aí, essas pessoas que têm TDAH e são mais hiperativas, elas vão, batem um monte de lugar, e então, fala você é muito ansiosa. Exato. Você mesmo. é muito ansiosa. Mas é uma pessoa que não tem medo de. Essa realmente é imprudente. Exato. É impossível. Não, não é, é ela impulsivamente ela imprudente. É, assim, não, eu pulo, eu pulo de paraquedas, uhum. sai cortando o carro, não chega de com multa, medo. Não tem nenhuma relação com medo. Ela é imperativa. Então, o próprio diagnóstico do TAG, muitas vezes, ele vem errado, porque a gente confunde a inquietação e aceleramento com, com ansiedade. ansiedade. Porque na linguagem coloque assim no dia a dia, sim, a gente fala meio que ah, fulana é ansiosa. Na verdade, eu, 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 eu adoro lá. dar esse choque de realidade assim: uh -huh. não, a senhora é inquieta, inquieta. pilhada, acelerada, impaciente. <laughs> a senhora não é ansiosa. ansiosa é a velhinha dirigindo o carro a 30 por hora. Com medo de, de me bater. É aquela, isso, isso é o estereótipo da ansiedade. Você andando nas avenidas das é Américas, né? Exatamente. Minha filha, <laughs> por hora. Tirando essa... por lá da... <laughs> do pico da montanha. Aí <laughs> essa ansiedade, esse aceleramento, se a pessoa trata o TDAH, ele acalma. É é, exatamente. Ela entra numa regulação, exatamente. né? Ela regula, né? é legal. Bom. Mas tem opções. Tem, tem opções, tem, tem. tem. Próxima, Bru. Equilibrando ansiedade em momentos de descontração. Eu lido com ansiedade, mas não tomo medicação diariamente. Pois gosto de tomar minha cervejinha de vez em quando. Ó, a sinceridade. É, eu gosto dessa sinceridade. É. Quando sinto que estou entrando em crise, recorro à medicação. O SOS. SOS. Eu sei que não é ideal, mas existe alguma medicação que seja compatível. Quer dizer, com essa o pessoa álcool. não quer deixar ela de tomar. Ela, ela, ela está dizendo essa que ela, é uma pessoa ó, sincera. Ela, a Descontração. É. Que é o. Sim, ah, ela é gente, muito. adorei e Não, e ela. A ansiedade é só quando é só não, essa. É só com essa entendeu? <laughs> Sim, ela quer quase a receita de um drink, é. né? É é, é, é tá. Um drink, um chá? É, é, que a gente resolve, assim. Isso. De repente, pois com essas é. bebidas é. alternativas que a gente é. tem agora, é. né? Que bota um chazinho dentro, é. fica Ele mais tudo De repente é, ajuda pode em ser, tudo, né? Pode ser. Pois é, pois é. Essa pessoa, ela. Eu fico feliz que ela tá conseguindo fazer. Trazer essa pergunta. Eu acho que ela tá querendo um drink de maracujá. Não, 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 não. não. Já mostra que ela tem a coragem de fazer uma pergunta não, é, dessa. Com é, é, certeza. Ela é, tá é, no... é bacana. Ela tudo tá Tudo bem no... anonimamente. É, é, <laughs> é. Pipim, você se cabe a é, é. isso. Vai né? é. transmitir <laughs> isso, mas tudo bem, tá certo. Não, ó. O que a gente não vai falar que nenhum remédio <laughs> é compatível pro álcool, porque eles são. Eles têm objetivos diferentes. A ideia é que o álcool ele pode te trazer um bem-estar momentâneo, momentâneo, mas ele joga contra a sua saúde. Uhum. E a ideia de um remédio, um medicamento, por exemplo, é te levar para a saúde. Uhum. Então eles são incompatíveis na no próprio conceito. Na essência né? do objetivo. É, se <laughs> choca no objetivo. É, né? Na essência do objetivo. E aí, essa, essa pessoa mesma vai ter que se decidir nesses Exatamente. objetivos dela, né? Então, que que ah, mas, tá mas uma, uma uma coisa necessária é lembrar que a ansiedade, a base do tratamento não é com remédio. É, é com o processo de terapia. Uhum. E talvez você vai fazer muita terapia. Até você perceber por que que você é tão preso nessa cervejinha. Exatamente. Você... É. Na hora que você melhora, você fala: Nossa, não é que eu nem precisava daquela cervejinha para comer? De conversa? Eu fico pensando um detalhe. Se essa cervejinha é tão importante, né? que ela fala afetivamente. Ela né, fala cerveja. de uma uhum. forma afetiva. É um Pode apeio. ser que essas ansiedades que ela recorre em SOS quando tem crise, é justamente quando ela toma excesso de cervejinha e no dia seguinte. Ela tem um rebote. Tem o um rebote ah, de ansiedade. Não sei. Exatamente. Então, eu tô achando que essa ansiedade é em função do excesso de cervejinha. É, porque se... Porque se fosse o tempo todo ansioso, ela não aguentava Exato. no SOS. Com certeza. Né? É. é verdade, ela tem uma então, ansiedade assim, que é tá na hora né? de... É, ser muito franca com você mesmo, rever sua relação com certeza. você com E entender que você consegue entrar em paz, só que não vai ser essa essa compatibilidade aí, não, não. vai ser você não. e sua saúde. Exatamente. Tem que escolher. Mas sabia que eu vou trazer um, um, uma reflexão pra gente aqui sobre isso? Hum. Eu já escutei muito na rua as pessoas falarem assim, tô tão estressado, tô tão estressado, que eu chego em casa tomo uma cervejinha uhum. e aí eu dou uma relaxada e durmo melhor Sim, então a gente inicia melhor. O sono é uma melhor. boa qualidade então né? eu acho que as pessoas confundem muito isso acha que aquele relaxamento vai melhorar a qualidade do seu sono e você vai diminuir a ansiedade e é o contrário é porque isso é que base... é o um bom iniciador é... de sono mas um péssimo é... ele deixa um sono é é qualitativo péssimo, qualitativo de sono é. isso é uma coisa e assim som. isso é. para mim é uma diferença muito grande entre a gente no dia dia a dia, a gente é condicionado. A gente, a ideia, a nossa tendência é ficar meio que no piloto automático da é. vida. Eu deixo tudo no piloto automático e conforme os mal-estares aparecem, eu tento resolver eles. Uhum. Então, eu começo a viver minha vida no piloto automático e resolvendo tudo que tem de mal-estar. Tá ruim, eu bebo uma cervejinha, resolveu. Tive crise de ansiedade, tomo um, um remédio SOS, resolveu, resolveu. E eu paro de entrar em uma, de buscar o bem-estar. Se eu entro em uma de buscar o bem-estar... Talvez eu chegue à conclusão que eu vou ter que frequentar outros lugares. Que aquele lugar que só é legal com cervejinha, que aqueles amigos que só me querem quando eu tô bebendo, talvez são amigos e locais e programas que. eu vou n... ter que Exatamente. repensar. E aí eu repenso e vou pra, um, pra, uma, pra uma vida muito melhor. Que não precisa Mas desses, aí tem que ter coragem. É, pra sair tem da que que caixinha. Muito, muito, muito. Pra alçar outros, outras possibilidades. Sim. Bru. Sinais de comportamento depressivo. Como identificar e entender? Doutor, quais são os sinais que devo observar para entender melhor meu estado emocional? Eu, você já falou um pouquinho é, até é, daquela coisa que a depressão, é, como depressão mesmo, doença, ela é metabólica. Ela muda. Tem uma muda, mudança muito é, a intensa. A energia, né? né? Ela, você cai, você, você para de funcionar Exatamente. no seu normal. Não é uma tristeza eventual. E tem que ver também com a história dessa pessoa, uhum. né? Qual o histórico familiar dessa pessoa? Sim, e passar, e passar até a leitura, a gente desenvolver a coisa da inteligência emocional, para eu entender a minha emoção e não ficar preso nas manifestações da minha emoção. Exatamente. Sim. Então, a minha emoção se manifesta com uma sensação no corpo, se manifesta com um choro, se manifesta dessa forma. Mas. Entra dentro dela. Mas isso é a manifestação. Isso é a manifestação. Exatamente. Isso é a manifestação do. A emoção, do, da emoção. E o sentimento que provoca essa manifestação. <laughs> Exatamente. Né? É aquela coisa: quais são os seus gatilhos? Aham, uhum, e você vai ter que se conhecer. Vai ter né? que se conhecer. Próximo, Bru. Ah, ah, acabou. Chega... Calma, ah, adorei, acabou, Não, é não. não acabaram as perguntas, acabou, ah, as perguntas calma, acabou as perguntas. Calma, as perguntas, calma. As perguntas. calma. Chegou agora o momento, Pipim. Pipim é o nosso mascote, que é esse sério feliz, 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 de boa. Eu tive um paciente que veio aqui, paciente, não, um, um entrevistador que veio aqui. <laughs> Que disse o seguinte: que fumou um baseado na década de Woodstock, tá é da década de 60, e até hoje ainda está fazendo efeito. Porque ele está sempre Mas de boa. Mas tem uma coisa boa: ele gosta de conteúdos bons. Bons, entendeu? Ai, que legal. E né? ele, com certeza, junto com a comunidade, deve ter pesquisado algumas coisas de você, e ele teve mais curiosidades. Exatamente. Então aí ele tem um joguinho que ele gosta: um Que é um ping-pong. É um ping-pong. Ah, tá. e então, tem. e ele joga. Ele joga e não, você ele joga. As perguntas é. para a A Bia gente. só se utiliza. Eu sou porta-voz. porta-voz. Mas, porta -voz. se você não quiser responder. Você pode a, passar. Você pode passar também. Tá? Não, não, não é magoa, não, não, não vai ser, ser cancelado. Não, não, vai, vai vai, não, branco, não vai pro quarto branco. Não, quarto branco. Tá? Tá? Você vai participar da festa de hoje à noite. Vai. Vocês falaram vai. vários gatilhos. Aí, né? Vamos lá. O que te move? Curiosidade. O que você entende como vida? Vida é. Vida é a construção de tudo que existe. Vida é a agregação. Paixão ou amor? Amor. Amor é uma escolha, né? Paixão é química. É. <laughs> Prefiro amor. Um sonho. É uma viagem de seis meses pela Ásia. Um mochilão Ai. desconectado. Desconectado. Deve ser muito bom mesmo, né? Pra mim. Espiritualidade. Essencial. Se você tivesse um superpoder, qual seria e por quê? Teletransporte. <laughs> pra eu poder estar em vários lugares, rapidinho. Bom, gente, mas a maioria das pessoas não né, tá gostando disso. Tá, tá, gostando. Tá, tá tendo teletransporte? Tá vindo teletransporte? Hoje teve. Hoje é, é Acho que ainda ficou a energia do teletransporte aqui. Com certeza o teletransporte ficou. Eu, eu acho que ficou longe. um pouquinho. É teletransporte e invisibilidade. Invisibilidade também. também é ser muito. invisível, muito. É, uma frase. Com um amor, tudo é verdade. Ai, que Boa. lindo! Lindo mesmo. É, quem você levaria para uma ilha deserta? Ah, o Rafael. Ah! Rafael. <risos> <risos> Rafael, tu trata de botar a foto dele aí. <laughs> Rafael, pelo é, amor eu não de Deus. O Falão toma foto, celular Foto a ah, barra. Dos dois, dos Bota dois. dois. Barra, dos Rafael dos dois. barra, Rafael, barra. Já em 12 anos, 12 anos. de anos. Ah, Era o mínimo. Era o mínimo. Ó, o meu eu Pode. sou casado com o Pipinho. <laughs> Olha. Todo mundo pergunta com quem eu sou casado, com quem a Ana é casada. Ca a gente é casado com o Pipinho. É, um livro. Nossa. É... São tantos, né? São muitos. Eu vou colocar o Homo Sapiens. Homo ah, Maravilhoso. É, é Dá bom. pra ler várias vezes. É. Maravilhoso. Se, só li, se o mundo fosse acabar e só lhe restasse um dia, o que, é que você faria? Eu. Um dia eu ia. Eu ia me reunir com as pessoas que eu gosto. Ia conversar, desligar a rede e social. Esperar o mundo, esperar acabar. O mundo acabar junto <laughs> com elas. <laughs> contar piada, Fantástico. contar. Uhum. E por fim, uma saudade. Saudade da minha avó. Da minha avó que faleceu. Faz uns Parte de mãe dois, ou de pai? de mãe. De, de mãe. mãe. Ela era aqui do Rio. Era aqui uhum. do Rio. Fã de Big Brother. <laughs> Fã de Big Brother. Uh -huh. Não chegou de ver toda a história uhum. assim, mas é em vida aqui, mas eu tenho certeza que ela acompanhou Com tudo certeza. isso. Então ela é uma saudade. Mas eu sei que ela uma tá por aí. É uma saudade boa, né? É uma saudade boa, de boas referências, assim, que é eu consigo mesmo. me conectar à energia dela quando eu. Aquela tristeza que vai virando ensinamento, é... presença, acolhimento. Essa, né? essa saudade me deixa perto dela, ela continua ah, por aí enquanto, de frente, né? Enquanto eu tô com a saudade perfeito, meu querido queria muito Ai, te agradecer eu adorei eu estar amei. aqui amei, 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 meu querido, valeu muito obrigado, muito obrigado. Valeu. aqui o eu, Felicidade, não, eu tenho um desse eu vou querer o meu assinado, assinado uh, pega, o, e um, pega o meu também e isso pega querido. o Mente Depressivas Deixa eu ele não tem. Mente Depressivas é verdade, é ele verdade. vai amar, a gente falou vai aqui lá. esse não. aqui é o Janelas ah. que é, são dois e contos ah, que eu escrevi com o Eduardo baseado é de... em atendimentos reais que foi ficcional. Ah, eu vi isso aqui na internet. <laughs> que legal. Até te perguntar isso aqui. O meu Felicidade, eu tenho uma versão, eu tô de felicidade aí pra você assinar, mas ele é. Eu fui, pra, eu fui levar ele pra cachoeira, ele molhou. Aí eu adorei, Eu falei, gente. Foi ser feliz. É foi isso, ser feliz. Exatamente. É sobre Com... isso. Tava <laughs> aqui na água da cachoeira. Tava aqui mesmo. Eu posso dar pra vocês também um presente? Um. Sim, um pode, um... deixa a gente só finalizar aqui. Sim. É porque pode? eu trouxe. Pode? Quer trouxe... dar agora? Não tem problema. Posso dar agora. Pode, é pode. Aqui, então traz. Aqui. Isso Não, aqui é um amor. presente que eu dou pra todo mundo que eu gosto muito. Olha o rabo. Ah, vocês vão gostar, hum. porque é um quadrinho. É um quadrinho desaplanar. É um quadrinho. Aí o TDH já. Exatamente. Quer abrir aqui Sim. esse Você quadrinho. É assim, de... o... Esse quadrinho, ele é uma tese de doutorado de educação. que Foi apresentado em forma de quadrinho. E a gente não. Se ele é lindo. Né? Olha só o ah, agora. Ele é uma Parou, coisa eu linda. Parei de escrever. Esse <laughs> <laughs> querido Manuel. Mas é isso, porque ele é super colorido, super lindo. Eu amo. E, e aí vocês vão gostar. E, e é uma coisa que tem um significado para você. Total, total. Isso o desaplanar, ele é uma, ele é uma filosofia, assim, é uma, é uma É uma entrada muito bonita. Nós que temos bacana. que acabar o episódio. É, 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 é. é O nome <laughs> Oh, oh, depois a gente continua e diz: como... desaplanar. desaplanar. Muito obrigado. É, o nome, Bom, do, é o nome do podcast que eu tenho feito agora: desaplanar. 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 Porque ele traz essa coisa da filosofia de olhar tudo por novos ângulos e sair desses que planos. É tirar do que já está uh -huh. e botar e em outras outra... Ou ir para as outras possibilidades é. e até dimensões. Meu querido, queria muito te agradecer. Foi um prazer. Adorei. Eu já tinha simpatia. A impressão que eu tive há um ano atrás. Ela ficou muito muito melhor, obrigado, entendeu? Foi legal. um grande prazer, querido. Adorei. Muito, muito obrigado. obrigado. Bia. Vamos, vamos aqui é, fazer, fazer a, nossa a corrente, corrente do bem que a gente continue né? assim, que tenha volta. Muito bom. Queridos, a gente está encerrando mais um episódio do Pod Pipi e hoje foi com esse querido Manuel Vicente. Se você não segue, segue ele lá nas redes sociais. Está aparecendo o Instagram dele aqui, que é o o.manuelvicente é muito legal, muita informação boa para você que se liga no conhecimento, no autoconhecimento, eu posso lhe garantir que será uma ótima opção. E você que nos segue aqui no Pod People, não esquece de é, se inscrever no canal, apertar o sininho para receber todas as novidades e repassar essa entrevista para quem você acha que vai gostar. Tá bom? Muito obrigada e até o próximo Pod People.